Bom dia, seu secretário, Dr. Chico Graziano, nosso presidente do conselho, conselheiras, conselheiros, visitantes. A mesa está, nesse momento, declarando aberta os trabalhos da 269ª reunião ordinária do plenário do conselho, mas tem pauta conhecida. Vamos imediatamente ao expediente preliminar. E o nosso assunto nele inicial é a aprovação da ata da 267ª reunião plenária ordinária. Solicito, como permite o regimento, que se dispense a leitura. Todos receberam com bastante tempo. Ninguém a pede. Peço à presidência que considere a ata aprovada. E quem tiver qualquer retificação a fazer, pode encaminhar no prazo regulamentar, será colocada na ata subsequente. E vamos imediatamente agora às comunicações da presidência, da secretaria executiva. Eu tenho apenas uma, que já faço rápido. Os senhores foram convocados ontem para uma próxima reunião, no dia 24, extraordinária. Alguns já perceberam, que já abriram a internet, já descobriram isso, só alerto. Agora, para aqueles que estão presentes, passo a palavra imediatamente ao senhor presidente, que tem comunicações a fazer. Bom dia a todos e a todas. Eu vou solicitar a minha assessora Roberta, que cuida da gestão estratégica, que apresente, tanto quanto seja possível, em termos de brevidade, o nosso relatório de cumprimento de metas e resultados dos projetos estratégicos ambientais. É um relatório formal da pasta do governo, que nós vamos divulgar hoje através do nosso site para todos interessados. E essa primeira apresentação, então, desse relatório será feita aqui neste momento para posteriormente ser divulgado. Nós todos acompanham, nós estabelecemos ou buscamos conformar um novo modelo de gestão ambiental no Estado, reorganizando os órgãos, reaglutinando funções, unificando o licenciamento, enfim, esses projetos. Hoje, nós temos um desenho já bastante consolidado, vamos dizer, do funcionamento da Secretaria, do ponto de vista administrativo, estrutural, funcional, com os concursados já treinados nas novas equipes. Tudo isso é um processo, você tem que fazer o concurso, esperar o resultado, chamar os concursados, treiná-los. Nesse processo, nós devolvemos à CETESB dezenas de técnicos que serviam à secretaria, retornaram ao órgão de origem. Grande parte foi aproveitado, outra parte foi substituído para que os novos quadros da CETESB pudessem ir às novas agências ambientais. Nós inauguramos ontem, perdão, antes de ontem, a 54ª Agência Ambiental Unificada, são 56. Nós nos propusemos a montar 56, ontem atingimos 54. Falta São Carlos e falta, nunca me esqueço, nunca me lembro, Andradina. São Carlos e Andradina serão as duas últimas. Assim fazendo, a CETESB, que operava com 35 entidades descentralizadas, passará a operar com 56. Nós ampliamos as agências com uma grande vantagem. Essas agências ambientais estão unificadas com a DPRN ou com o DUSB, conforme seja a região metropolitana ou interior. Tanto quanto o DAIA, que também funcionava na secretaria, hoje está incorporado na agência chamada Companhia Ambiental, agora do Estado de São Paulo, a nova CETESB. Então, ao mesmo tempo, a Coordenadoria da Biodiversidade, onde ficava a DPRN, hoje a CBRN, coordenada pela Helena, esta área ela não mais licencia. Quer dizer, todas as funções de licenciamento e os técnicos que realizavam suas funções foram para a CETESB, a maior parte dos técnicos, e hoje a Coordenadoria da Biodiversidade e Recursos Naturais trabalha na recomposição, na recuperação, em projetos de biodiversidade, não no licenciamento. E somente nesta área, por exemplo, nós devemos ter
algo como 170 profissionais de nível superior, sendo 140 novos contratados, especialistas ambientais, sem licenciamento, sem a antiga DPRN, ou seja, a secretaria, ela cuida dos projetos de recomposição, recuperação, de incentivo, de apoio para a recuperação ambiental, enquanto todas as ações de licenciamento são na Companhia Ambiental do Estado. Quer dizer, nós separamos melhor essas funções, antes era junto. O mesmo técnico que dava licença era o que trabalhava no projeto e, ao mesmo tempo, era fiscal de obras, enfim, eram funções que sempre se imaginavam serem exercidas separadamente. Então, há uma nova conformidade do sistema, da operação nossa, do sistema institucional, administrativamente falando. A educação ambiental, que era um departamento da área de planejamento, se transformou em uma coordenadoria e ela está operando. Estamos construindo o Centro de Educação Ambiental aqui no Parque Vila Lobos. As obras já estão há 2 meses acontecendo, serão inauguradas possivelmente no meio desse ano, né? Então será um centro de referência em educação ambiental do Estado de São Paulo, quer dizer, nós teremos essa sede física, inclusive. Enfim, isto é o que eu chamo o modelo de gestão. Dentro do relatório, além desta questão, nós também apresentamos a nova política estadual de mudanças de clima, de mudança climática. Obviamente é um capítulo à parte pela sua importância. E, precisamente, também nesta segunda-feira, o governador Serra anunciou uma linha de financiamento para a economia verde no Estado de São Paulo. Isto é inédito, isto é inusitado. Hoje, quem começou a operar linhas de financiamento desse tipo, mais conhecidos, a Alemanha, a Coreia, a Suécia. Dinheiro para os empresários alterarem suas tecnologias para redução de emissões. Bom, o funding colocado à disposição é de 600 milhões de reais, via nossa Caixa de Desenvolvimento. E a taxa de juros para esse financiamento é de 6% ao ano. É o juro mais barato de qualquer linha de financiamento do Brasil. Menos da metade do que opera, por exemplo, BNDES, etc. Então, nós estamos efetivamente não só com uma lei, não só com uma lei que traça metas de redução, mas nós precisamos ajudar, né? Porque senão a meta não vai ser cumprida. Então, nós estamos operando esta agenda ligada à economia verde, às mudanças climáticas, né? E o miolo deste relatório, que está sendo distribuído a todos, no papel, além de ser disponibilizado, ele apresenta os 21 projetos. Como estamos em cada um dos 21 projetos? E, inclusive, o relatório traz a nota de avaliação da minha gestão estratégica sobre cada um dos projetos. Eu tenho mania de dar nota aqui na Secretaria. A minha experiência de fazer isso tem sido boa. Dou nota para os municípios, eles adoram a nota, porque ficam brigando quem tira a nota mais alta. Então, os projetos aqui também, eles são avaliados e recebem notas, ou receberam notas. Mesmo os projetos que estão com nota baixa, vamos dizer, estão aqui, porque eu também não vou fazer um relatório divulgando só. Porque, normalmente, relatório de governo é sempre assim, você só divulga o que está dando certo. O nosso relatório está tudo divulgado, inclusive com a nota de cada projeto. Vocês poderão ver qual projeto está cumprindo suas metas e qual não está, ou qual está na metade do caminho, ou etc. Isso, enfim, internamente aqui me exigiu um certo jogo de braços, mas eu penso que assim nós devemos fazer mesmo. Então, eu vou pedir para a Roberta apresentar, ela fará isso, mas antes eu quero comunicar que um dos projetos, um dos feitos que tem a ver com a Agenda Verde, será detalhado agora pelo Instituto Florestal, que é o novo inventário florestal do Estado de São Paulo. Mas os jornais hoje, a Folha, o Estado, já noticiaram o novo inventário. E são notícias muito boas. A cobertura florestal do Estado de São Paulo continua aumentando, porque isso já foi detectado anteriormente.
Nós melhoramos a metodologia de análise. Isso permitiu ver novas áreas que não haviam sido lidas no mapeamento anterior. O Estado de São Paulo, isso nós podemos assegurar a partir de hoje, o Estado de São Paulo apresenta 17,5% do seu território com vegetação nativa remanescente ou um estágio secundário já possível de ser lido pelas imagens de satélite. Portanto, o inventário anterior falava de um 13,9%, não é. O inventário agora confirma 17,5%. O aumento deveu-se, primeiro, que nós conseguimos ler áreas que não conseguiram ser lidas pela tecnologia anterior, que a nossa precisão foi maior. Então, vamos dizer, não houve aumento de áreas só, houve leituras de áreas que já existiam, que não foram lidas. Por exemplo, o levantamento anterior só enxergava áreas acima de 3 hectares. Ok? O técnico, interpretando a fotografia do satélite, não conseguia ver áreas menores que 3 hectares. A leitura era de 1 para 50 mil, a aproximação. Era resolução boa, era normalmente utilizada, mas não via. Nós lemos agora cartas com 1 para 25 mil. Então, áreas de até meio hectare puderam ser lidas e interpretadas. Então, parte do aumento da vegetação, não, quer dizer, foi um aumento da precisão de leitura. A vegetação já existia e não teria sido lida. Porém, 95 mil hectares significam acréscimo de vegetação mesmo. Então, esses dados estão divulgados, serão apresentados lá no Instituto Florestal à tarde, lá na Cantareira. Eu estou até me alongando um pouco para dizer isso, porque a notícia é boa, em qualquer aspecto que você olhe. E há uma dificuldade de notícia boa sair no jornal. Eu digo isso porque, curiosamente, a declaração minha que botaram no jornal, que o repórter botou, é muito interessante, que diz, segundo o secretário, é cedo para comemorar o aumento real da mata, das áreas de mata. E põe aspas. As aspas são engraçadíssimas. Ainda não, palavras minhas, supostamente, né? Ainda não dá para dizer que tenha aumentado a vegetação nativa. Não, dá para dizer, um pedaço dá, mas enfim, ainda não dá para dizer que tenha aumentado a vegetação nativa, porque são pequenos fragmentos, mas está havendo uma recuperação de áreas, então houve uma recompensação efetiva. Deu para entender? Eu não entendi. Eu não entendi o que eu disse. Disse e não disse. Quer dizer, ainda não dá para dizer que tenha aumentado a vegetação nativa, porque são pequenos fragmentos, mas está havendo uma recuperação de áreas degradadas, então houve uma recomposição efetiva. Era tão fácil ser dito que houve a recomposição efetiva. Mas a notícia boa, ela veio misturada com história que trollou. Nem eu entendi o que eu teria dito. Então, enfim, a notícia é muito positiva. Existem boas notícias na agenda ambiental. Eu acho que isso anima, porque todo mundo que trabalha com defesa ambiental não gosta de ficar só na desgraça. Quer ver notícia boa. Não é? Mas parece que existe, sim, quando a notícia é boa, você tem que achar um jeito de amenizá-la. Enfim, faz parte da comunicação ambiental do mundo. Roberta, você vai usar aqui, é isso? É. Tá. E nós, então, quanto tempo você precisa? 10 minutos? 12? 15? Menos, tá rapidinho. Bom. É só para dar alguns destaques. Okay. Do que vocês vão ler no relatório, todos os gráficos que eu vou apresentar, todas as informações estão melhor explicadas aí. Todos esses quesitos são apresentados sobre os projetos. No caso em que não há orçamento, eu explico que não há orçamento, geralmente está implícito como algum tipo de custeio dentro da área fim. Então, para destacar um pouco, o projeto Aquíferos teve a questão da norma para áreas vulneráveis e 20 postos de monitoramento integrado entre o DAE e a CETESB. O cenário concluiu a proposição dos cenários de referência ideal e alvo para 2020 com as 90 propostas, como já foi apresentado aqui no Conselho. A cobrança, ao final desse ano, espera-se que tenha 19 bacias com a cobrança aprovada no âmbito do Conselho dos Recursos Hídricos, sendo 3 implementadas até o final desse ano.
O Criança Ecológica, que é o projeto mais recente instituído no começo do ano passado, ele chegou a distribuir 100 mil livros para as escolas, foram 3.500 professores capacitados em encontros regionais, 4.600 professores receberam guia pedagógico de como fazer educação ambiental nas suas escolas municipais, e os 24 espaços ambientais inaugurados para a educação ambiental receberam 19 mil crianças. 456 municípios aderiram, a meta era ter 200. Aqui mostra um gráfico da vegetação nativa autorizada no estado de São Paulo ao longo do tempo, mostrando uma queda nesses últimos anos, assim como a área atuada pela Polícia Militar Ambiental diminuindo. O ecoturismo, com um projeto importante do Trilhas de São Paulo e o Pontos de Mergulho, e entre 2006 e 2009, conforme o Neto, presidente da Fundação Florestal, já apresentou, a gente ampliou o número de monitores, de trilhas implantadas e de visitantes. O esgoto tratado, apesar de ser um dos projetos de menor governabilidade do sistema de meio ambiente, já se vê um número decrescente de municípios sem nenhum tipo de tratamento de esgoto. E o IQTEM, que foi o índice elaborado pela CETESB para acompanhar a situação de esgoto e eficiência do tratamento no estado de São Paulo, também mostra melhoras de 3,5 para 4,9. A expectativa é chegar no final desse ano com 5,3. O etanol verde, com aumento da área colhida crua, saindo da porcentagem de 34% para 55%, sendo que será cumprida a meta de 2014 não ter áreas com queimada nas áreas mecanizadas. Ontem estava assim também. Com o protocolo, essa foi a área ano, safra por safra, do que deixou de ser queimado, totalizando 2.600.000, o que chegou a reduzir a emissão desses poluentes. A fauna silvestre, o grande avanço foi a assinatura do termo de cooperação com o IBAMA, que já está sendo implementado e será completado até 2011, quando a CBRN assume toda a gestão da fauna silvestre no estado de São Paulo. Além da lista de animais ameaçados de extinção. A gestão de unidades de conservação, o número de planos de manejo de proteção integral, com a previsão de terminar 2011 com 46, sendo que no total nós temos 56 unidades. No relatório eu explico por que ficam faltando esses 10, alguns por causa da jureia, outros porque são unidades que serão recategorizadas. E a questão dos conselhos consultivos, que também já foi um tema apresentado pelo Neto. O licenciamento unificado, que foi a aprovação da lei, a expansão das agências, que agora estamos na 54ª, até o final do mês, terminou as duas. A capacitação de 57 agentes municipais para municipalização do licenciamento, seguindo as diretrizes aprovadas aqui. A revisão dos procedimentos e a capacitação de 1.447 pessoas. O lixo mínimo, um número que foi divulgado ontem pela CETESB, de queda do número de aterros sanitários até o final do ano passado, chegando a 7, uma melhoria de 95% comparado a 2006, que deverá chegar a zero no final desse ano. Mananciais, as três normas dos mananciais que a gente acompanha, que é a lei e o decreto da Billings, o decreto da Guarapiranga e o encaminhamento do Jequiri Cantareira à Assembleia. Para que as pessoas, os cidadãos, possam ter suas dúvidas sobre como regularizar frente a essas novas leis, foram montados dois centros de atendimento ao público, que fica no Grajaú e em São Bernardo do Campo. A mata ciliar, que é o número de mata ciliar cadastrada e interditada para recuperação, com aumento ao longo desses dois anos. O município Verde Azul. Então, nós fizemos dois rankings no final de 2008 e no final de 2009. A nota média aumentou, mesmo com critérios mais restritivos. E o número de certificados pulou de 44 para 56. Alguns resultados foram no aumento do número de conselhos municipais de meio ambiente. E o número de estruturas municipais, com 450. Aqui são alguns exemplos de ação que eu detalho melhor no relatório,
de mata ciliar, o número de ações, o número de ações para combate ao desperdício de água, de viveiros municipais, inspeção veicular, proteção de nascentes e madeira legal. São todas ações que os municípios colocaram em seus respectivos planos de ação. Onda limpa, a elaboração então do diagnóstico dos principais fatores que prejudicam a vulnerabilidade e o relatório de avaliação ambiental integrada do Litoral Norte, que acabou de ser finalizado, faltando só os últimos ajustes. Pesquisa ambiental, que é um número considerável, um aumento considerável das pesquisas publicadas no âmbito dos institutos. A reforma administrativa, que foi a própria reorganização da Secretaria e do Instituto de Botânica. A gente aguarda do Instituto Geológico e do Conselho de e da Outorga dos da Água. O número de estações de monitoramento da qualidade da água, que aumentou, do ar, desculpa, que aumentou em 30%, chegando a 40, e esperamos chegar a 49% no final desse ano. Aqui é um quadro comparativo sobre as atuações nos comandos do Respira São Paulo das operações inverno. Ano a ano, ao longo dessa gestão foram feitas megas operações tentando ampliar a fiscalização. O São Paulo Amigo da Amazônia, que teve como duas principais ações a questão de regulamentar a reposição florestal e o CAD Madeira, inclusive para as compras públicas, e o aumento da fiscalização nas fronteiras com 7 mil toneladas apreendidas de madeira ilegal. E a Serra do Mar, com congelamento desde abril de 2007 com 100 policiais ambientais, a capacitação em educação ambiental, o início do reflorestamento de 270 mil mudas, agora com as 120 famílias realocadas, até o final de 2012 serão 3 milhões de mudas plantadas, e o projeto básico do Jardim Botânico, que será apresentado. E para finalizar, a gente coloca também a questão do orçamento, como cresceu ao longo desses anos, mostrando inclusive a prioridade do meio ambiente no âmbito do governo do Estado. Cresceu de 464 para 779 milhões. Acho que era isso. Aí aqui, por administração, direta ou as indiretas, a Fundação, o Zoológico e a CETESP. Que era isso. Alguém gostaria de fazer algum comentário ou alguma observação, pergunta? O meu e-mail é robertabs@ambiente.sp.gov.br. Se alguém tiver alguma dúvida após a leitura do relatório e quiser fazer algum comentário, estou aberta a críticas e sugestões. Alguém gostaria de se manifestar? Não? Fazer alguma pergunta? Vamos querer, quem sabe, ler o relatório primeiro para poder eventualmente dirigir a Roberta pelo e-mail que ela acabou de dar algum questionamento. Acho que com isso, então, a gente pode ir adiante. E temos agora aquela meia hora de assuntos gerais, inclusões de urgência, na ordem do dia, se eventualmente existirem. Conselheiro Jacques Lamarque. A conselheira Cristina Godoy. Quem mais levantou a mão? Valentim. Eu percebi o conselheiro Jacques Lamarque, o conselheiro Cristina Godoy e o conselheiro Valentim pedindo a palavra. É isto? Bom, 10 minutos, porque eu espero que não precisem utilizar todos para cada um. Conselheiro Jacques Lamarque. Bom dia a todos, senhor secretário, senhores componentes da mesa, colegas conselheiros, demais presentes. Gostaria de aproveitar a oportunidade de parabenizar o senhor secretário e toda a sua equipe
pelos resultados alvissareiros da sua gestão. Com certeza, são resultados muito positivos que foram apresentados aqui. E eu me sinto, como conselheiro do Consema, muito satisfeito de ver que a gestão realmente tem tido condição de apresentar resultados tão bons. Gostaria de, senhor secretário, mencionar um pedido que me foi feito, e por isso estou aqui, a respeito de uma lei que foi editada em 2007, a Lei 12.528, de 2 de janeiro de 2007, que implanta processo de coleta seletiva em shopping centers, empresas de grande porte, condomínios, residenciais e industriais. Foi uma lei aprovada pela Assembleia e, segundo me disseram, ainda não foi regulamentada e diz aqui a própria lei que ela deveria ter sido e ela pende de regulamentação para ser aplicada. Enfim, a lei, ela estabelece, ela é bem simples, que deveria haver a divisão do lixo, né, nas várias categorias, e que deveria ser disponibilizado sob pena de multa, inclusive, e tal, inclusive nos órgãos públicos. Fala claramente aqui, repartições públicas, nos termos do regulamento. Então, realmente a necessidade de regulamento me parece extrema aqui, e foi o que me foi solicitado, no sentido de perguntar, indagar se isso não foi, por que não foi. A lei pode até não ser um primor em termos de redação, né? Ela foi gerada e produzida lá na Assembleia, mas com certeza seria um grande passo para essa questão da coleta seletiva. Então, se não foi realmente, senhor secretário, eu gostaria de aproveitar para solicitar que fosse nomeado aí um grupo, um setor específico, para fazer uma minuta de decreto para que isso fosse implementado. É isso, muito obrigado. Obrigado, conselheira Cristina Godoy. A gente recebeu um ofício da Isabel, né, que é coordenadora do DFM, noticiando, na verdade, que os laudos e as requisições do Ministério Público, elas vão ser respondidas em, no mínimo, 8 meses. Isso vai demorar. Então, isso nos preocupa, porque, na verdade, isso traz até um desconforto para a própria população que aguarda para eventualmente firmar um TAC ou para eventualmente ser tomada alguma providência em relação a essas questões. Então, houve essa centralização aqui, né, para encaminhamento de todos os ofícios aqui, e isso realmente tem nos preocupado porque é um lapso de tempo muito grande para que a gente sabe essas questões ambientais que precisam ser resolvidas. E um terceiro ponto que eu queria, na verdade, falar é que acabou vindo nessa discussão dessa regularização fundiária uma notícia a respeito de uma possível resolução ou alguma coisa nesse sentido de compensação em geral. Isso eu gostaria de saber se tem algum estudo. Isso, na verdade, foi colocado pelas arquitetas que foram da Secretaria do Meio Ambiente, no sentido de que estaria havendo algum estudo nesse sentido para se instituir uma resolução, alguma regulamentação em relação à compensação em geral, não só em relação à compensação descrita lá nos decretos, lá nas leis da Billings e da Guarapiranga. Então, basicamente é isso. Obrigado. Conselheiro Valentim. Bom dia, senhor secretário. Bom dia a todos os conselheiros e ao público que está presente. Na última reunião foi apresentado pela Sabesp, foi feita uma apresentação a respeito do surto de arreico no Guarujá. Nós nos comprometemos, na próxima reunião, a apresentar por parte da Secretaria da Saúde um relatório a respeito disso. Nós informamos que estamos concluindo este relatório por parte da Vigilância Epidemiológica e Sanitária também, não apenas para apresentar ao Consema, mas porque isso
é feito comumente quando acontecem situações como essa. Então, as medidas sanitárias e epidemiológicas foram adotadas durante o surto, no começo de dezembro, janeiro e fevereiro também, e agora nós estamos concluindo os relatórios, que tem uma série de variáveis a serem analisadas, inclusive para compreendê-lo melhor e para fazer a prevenção de possíveis outras situações que venham a ocorrer nesse sentido também. Então, na próxima reunião, nós devemos apresentar um relatório para o Conselho a respeito dessa situação. Ok? Obrigado. Helena, você quer responder? Cristina, eu queria convidá-la para uma reunião também junto com o Dr. Jacques para a gente avaliar essa questão do atendimento aos pedidos do Ministério Público. O que a gente observa é que, por mais que a gente se organize, a demanda é sempre maior do que a capacidade de atendimento. E acho que a gente precisa retomar aquela conversa de estabelecer critérios de importância para priorizar aquelas questões que são mais relevantes, porque realmente eu acho que é uma questão... Não tem limite a quantidade de requisição que se recebe, a gente se programa por um tanto e isso sempre aumenta. Eu acho que a gente precisa planejar isso em conjunto, como que a gente usa as informações que tem. Hoje a gente já reuniu a quantidade grande de informações e acho que nos permite estabelecer critérios e instâncias de decisão conjunta para definir o que a gente faz como prioridade, pensando na importância daquele dano, na reversibilidade, eventualmente na possibilidade de resolver o problema na esfera administrativa e isso não demandar, então, um procedimento em outras esferas. Acho que a gente precisa enfrentar essa questão em conjunto, para que, de fato, a gente consiga produzir as informações que são necessárias para instaurar os inquéritos e, eventualmente, as ações. Mas não é possível fazer isso sem esse entendimento. Então, minha proposta para você é uma conversa entre nós três e para a gente definir como tratar. Isso. E a gente tem, como a gente centralizou esse atendimento aqui, a gente tem hoje uma informação muito rica na mão. E acho que a gente pode sentar com essas informações e, em conjunto, buscarmos aqui uma saída para isso. É nossa intenção produzir os laudos no menor prazo possível, né? Nem sempre isso é viável, porque a quantidade de recursos disponibilizados aqui, ela é limitada. Assim como também em qualquer instituição, no próprio judiciário, no Ministério Público, né? Acho que a gente precisa usar melhor. E acho que isso a gente pode decidir fazendo um entendimento a três aqui. A gente, o Ministério Público e a Procuradoria-Geral. Tá bom? Conselheiro Jacques, essa lei... Cadê o Jacques? Essa lei, ela foi, inclusive, vetada pela primeira vez já. Né? É uma lei do Carlinhos Almeida. Ela é inconstitucional. Ela não cabe ao Estado fazer esse tipo de regulamentação. Segundo a Política Federal de Saneamento Ambiental, a Lei Federal 11.445, ela destina ao município a responsabilidade sobre legislar sobre essa questão de reciclagem. Então, cabe ao município regulamentar. Quando voltou isso para a Assembleia, os deputados aprovaram novamente, obviamente que passa desapercebido por essas questões de competência legal, mas foi aprovada e, assim, ninguém entrou com a DIN, porque ninguém entrou, porque ela é inconstitucional. Então, não cabe a gente regulamentar. Inclusive, a gente discutiu muito dentro da CJ aqui da Secretaria, se já que tá em vigor a lei e ninguém entrou com a DIN, se a gente poderia regulamentar ou não. Não cabe ao Executivo regulamentar essa lei. Né, caberia, por exemplo, aos municípios fazerem normativas em função dessa lei, mas a regulamentação estadual não cabe. Eu fico angustiado, porque é uma lei nobre, apesar da redação, é uma lei que vem para o bem. Só que, por questões legais, a gente não cabe a gente essa regulamentação. Bom, eu realmente não conhecia esse detalhe, mas... Veja bem, a lei existe. No mundo dos fatos, ela existe. Por exemplo, no âmbito administrativo, na administração, por exemplo, estadual, a administração poderia regrar essa questão de coleta seletiva dentro dos seus órgãos. E poderia, talvez, também fazer um contato com, pelo menos, o município de São Paulo e fazer um regramento
que fosse inclusive um exemplo, né, para os demais municípios. Há vários que já têm uma coisa bem desenvolvida, por exemplo, São José dos Campos. Mas, enfim, se pode tentar avançar, por mais que seja inconstitucional, realmente pode até não ser a competência, né, do Estado tratar da questão. Mas, diante de uma lei estadual que determina uma regulamentação, se pode tentar avançar nessa questão, pelo menos em relação aos órgãos estaduais e em contato com o município. Eu me proporia, inclusive, trabalhar junto. Com relação aos órgãos estaduais, eu concordo, e isso já acontece. A Casa Civil tomou a liderança há 8 anos, mais ou menos, com relação a praticar a coleta seletiva e a venda, a doação dos resíduos para cooperativas cadastradas junto ao Fundo de Solidariedade. Isso acontece, né? Aqui na Secretaria também acontece. Agora, nós não temos como obrigar o município a fazer, mesmo que sejam as repartições públicas municipais, a fazer isso também. Não é de competência nossa. Né? No começo da gestão, eu fiquei muito angustiado com essa lei de querer regulamentar, mas foi uma questão jurídica. Agora, se a PGE puder colaborar com a gente em contribuir com novos subsídios jurídicos para possibilitar alguma forma de regrar, tudo bem, porque o bom da lei é a questão da sanção. Né? Isso que vem. Alguém pode multar, só que eu não posso, juridicamente a gente não pode colocar algum órgão da Secretaria do Meio Ambiente para praticar essas sanções, aplicar multa de efetivo. Né? Infelizmente, não dá. Qualquer um que entrar com um processo jurídico vai derrubar essa multa. E o senhor sabe que os advogados não gostam de perder batalhas no âmbito do judiciário. Então, é mais uma questão de cautela. Agora, podemos discutir na semana que vem, enfim, marcar uma reunião, quem tiver também à vontade para discutir com a gente, de a gente encaminhar alguma solução. Eu com certeza me proponho a isso. E veja bem, a competência para cuidar do meio ambiente, ela é das três esferas. Agora, claro que coleta de lixo realmente é do município. Mas disciplinar a questão do resíduo... Sim, mas o resíduo, né, como tratar de resíduo, é uma questão ambiental. Enfim, você pode tentar construir alguma coisa nessa linha e, por exemplo, um decreto que discipline a questão no âmbito da administração estadual. O decreto, né, uma coisa legal, realmente formal, com multa, etc., para a própria administração. E isso serviria de exemplo, eventualmente, para as outras administrações. Além do contato com o município, que no nosso é muito bom, com o município de São Paulo, para tentar construir com eles alguma coisa em conjunto, eventualmente. Fica a ideia. Vamos, então, implementar isso. É um bom tema. Vamos, eu sugiro que você se articule melhor com a Procuradoria, com a nossa jurídica, veja o assunto do ponto de vista formal, mas, independente disso, é um tema importante. Eu acho que hoje... depois dessas chuvaradas, dessas enchentes, bueiro entupido, esse assunto é um assunto que ficou mais sensível à população, a questão de lixo na rua, de reciclagem, de coleta. Então, acho que vale a pena nós propormos alguma coisa melhor do que temos, enfim. Acho que é um bom tema. Né? Agora, curioso essa história da lei, né? Que a lei tem um vício de origem, foi vetada, o veto foi derrubado, na Assembleia, foi promulgado, né, pela Assembleia e fica nesse assuntos. Muito bem. Vamos então à ordem do dia e como há relação entre o parágrafo 4º do artigo 13 do regimento que nós passaremos a discutir com... A conselheira Cristina gostaria de algum comentário antes sobre a questão da compensação. Me desculpe, eu devo mesmo. Essas possibilidades estão sendo estudadas dentro do grupo que cuida desse projeto, de responsabilidade do Pedro Biratã, que é meu secretário de Juntos, que é entendido mais nesses assuntos. Então, por enquanto não há nenhuma decisão, nem tampouco eu sabia disso, a não ser agora, a partir do seu questionamento e da informação que recebi. Eles têm estudado, visto
que limites e que possibilidades existem para fazer isso, mas não é algo que está em instância superior, não. Não se pretende. E com relação à questão dos prazos dos laudos, a Helena já informou, e falando nesse assunto, Birins Guarapiranga, daqui possivelmente nós estamos organizando um evento, possivelmente no dia 30 desse mês, nós encaminharemos à Assembleia a terceira lei, que será a lei da Cantareira, né? Para nós avançarmos essa regularização, essa possibilidade toda também na Zona Norte, no Manancial da Cantareira. Eu vou transmitir ao Pedro a sua preocupação aqui. Bom. Então vamos finalmente à ordem do dia. Eu estava dizendo que a relação do parágrafo 4º do artigo 13 da nossa proposta de regimento interno com essa proposta de procedimentos para eleição de representantes de entidades ambientalistas e de entidades sindicais para o CONSEMA. Por conta disso, o próprio secretário propôs que talvez seja melhor a gente inverter a pauta e tratar primeiro dessa questão para depois prosseguir com o regimento. Então, é autonomia sua, portanto, inverter a pauta, e o senhor mesmo propôs, eu estou entendendo, portanto, que está invertida a pauta e o nosso assunto. Na hora do dia, nós vamos aprovar, suponho, o nosso regimento interno, porque já tem sido discutido esse período todo, e nós estamos apresentando uma proposta, que seria o item 2, que eu estou solicitando a inversão, porque ela se relaciona com o regimento, dos procedimentos para a eleição dos representantes das entidades ambientalistas e entidades sindicais para o CONSEMA. A lei que vige sobre essa matéria e os regulamentos posteriores dizem que os representantes das entidades ambientalistas e das entidades sindicais são eleitos pelos seus pares, por eles próprios, né? Não são indicados por nenhuma autoridade, como em outros casos. Então, nesse esforço de regulamentação dos procedimentos todos, inclusive do próprio CONSEMA, que funcionava sem uma lei que o regulamentasse devidamente, nós estamos fazendo uma sugestão de como que nós entendemos inicialmente, pelo menos, uma proposta, deveriam ser realizadas essas eleições, garantindo-se os princípios da transparência e da liberdade de participação. Porém, pleito esse que se daria entre as entidades cadastradas como entidades ambientalistas no Sistema Estadual de Meio Ambiente, que é o que obriga a legislação. Então, nós estamos procurando uma forma de normatizar essa eleição, que será feita entre as entidades. Muito bem. Nós hoje já temos cadastradas no sistema ambiental 181 entidades ambientalistas. 181. É significativo. E tem aumentado 5, 8, 10, 15 por mês, porque eu me reúno mensalmente com entidades. Esse processo tem sido muito interessante. Então, a nossa ideia é esta que inicialmente está colocada, que nós queríamos colocar em discussão a partir desta reunião de hoje, que se normatizasse o processo, se permitisse a plena participação de todas essas entidades, que se, enfim, o processo normatiza, supõe que o Conselho tenha uma comissão eleitoral que olhe o processo, que marque a data, que receba as inscrições dos interessados, enfim, um processo que não retire nenhum grau de liberdade das entidades de elegerem quem achar que deve, mas um processo que seja conduzido pelo CONSEMA com absoluta transparência e divulgado amplamente, né? Para que a gente consiga cumprir o fórum legal. Então, está em discussão essa minuta. É uma primeira tentativa. Senhor secretário, bom dia, senhores conselheiros. Como se trata do segmento que eu represento, também aqui estão presentes os conselheiros Mauro Wilkin e Fábio Gibe,
Nós temos a incumbência, pelo coletivo de entidades, pelo conjunto de entidades ambientalistas, de solicitar a retirada desse ponto de pauta. A nossa preocupação, ela se dá na medida em que o processo eleitoral dos ambientalistas, há 25 anos, é feito de forma independente pelo próprio segmento ambientalista, que tem uma interlocução eleita pelo próprio conjunto de entidades a cada vez que se renova a representação. Então, são eleitos interlocutores junto à Secretaria Executiva do Consema, o doutor Germano pode esclarecer bem essa questão, e esses interlocutores agem junto à Secretaria para estabelecer o processo, inclusive eleitoral, que é feito da seguinte forma: há uma convocatória, de acordo com o cadastro da Secretaria do Meio Ambiente, essas entidades já cadastradas, elas se reúnem anteriormente numa reunião ordinária, elegem uma comissão eleitoral do próprio segmento que procede ao processo eleitoral e convida observadores para isso. Muitas vezes nós convidamos até o próprio Ministério Público e poderíamos estabelecer a prerrogativa de convidar representantes do Consema também que fossem, porventura, indicados para observar o processo eleitoral. Mas o que nós achamos que tem uma característica intervencionista é que o Consema eleja uma comissão eleitoral para proceder a uma eleição que se dá há 25 anos de uma forma independente por um movimento que se organiza de forma transparente. As reuniões são públicas, são abertas. Então, nesse sentido, nós estamos pedindo, senhor secretário, a retirada desse ponto de pauta para que possamos discutir essa proposta diminuta com Vossa Senhoria, no sentido de que ela não venha a prejudicar essa independência funcional do conjunto de entidades que já tem esse nível de organização há muito tempo. Também, no primeiro ponto de pauta, há no próprio regimento interno do Consema, há um item que aponta para essa prerrogativa do estabelecimento do Consema de procedimentos para o processo eleitoral das entidades ambientalistas. Então, fica a minha solicitação aí, em nome do coletivo, e eu trago aqui um abaixo-assinado, senhor secretário. Fazendo essa solicitação, eu tenho aqui 103 entidades ambientalistas do Estado de São Paulo que subscrevem a solicitação de retirada de pauta, e essa solicitação é diretamente dirigida aos conselheiros do Consema para que não votem alguma medida que seja considerada, do ponto de vista da independência da sociedade civil, como uma medida que se caracterize com um grau de intervenção. O que diz o regimento atual é que matéria pautada, a sua discussão pode ser adiada por decisão do plenário, fixando o presidente a data da nova inserção do assunto na pauta. Mas talvez algum conselheiro antes, portanto nós teremos que votar esse assunto. Talvez algum conselheiro queira fazer alguma manifestação. Já tem o conselheiro Fábio Dib e o conselheiro Lamarck inscrito. Conselheiro Fábio Dib. Não, deixa eu falar já, vamos embora. Eu tenho uma dúvida logo de início aqui, primeiro, doutor Germano. É a seguinte: a proposta de deliberação, ela vem para ser discutida e votada ou ela vem para ser apenas discutida? Essa é a minha primeira pergunta. Discutida e votada. Tá. Se ela vem para ser discutida e votada, aí vem uma segunda pergunta, que é a seguinte: a discussão sobre ela foi feita no âmbito de qual comissão e quando foi feita? Não passou por nenhuma comissão do Consema, porque não é obrigatório, a não ser quando o Conselho próprio decide dever mandar para uma das suas comissões um determinado assunto para análise preliminar, para depois voltar a ele. E essa interpretação que o senhor faz também, uma pergunta, observando os termos da 13.507 de 2009... Desculpe? Observando os termos da Lei Estadual 13.507 de 2009, a minha leitura inicial da lei me diz, ou me faz crer, que essa discussão deveria ter sido feita, de acordo com o teor da nova lei. Não. Não sei se o senhor teve algum resultado de consultoria de pasta para dizer essa... Isso é o que está vigente até hoje, foi sempre assim. As nossas comissões... Aliás, no próximo regimento, isso fica muito claro, elas são órgãos auxiliares do plenário e elas fazem aquilo que o plenário lhes pede.
Portanto, se o plenário hoje entender que esse possa ser um caminho, ele será trilhado. Então, mas que deve encaminhar o assunto primeiro a uma comissão para poder ser por ela analisado, esse poderá ser um caminho a ser trilhado. Então, ainda que eu tenha plena convicção de que o senhor conhece o regulamento de trás para frente, inclusive, a minha preocupação vai no sentido de que a legislação nova, a 13.507, inova, obviamente, no ordenamento jurídico, e por conta disso, salvo engano, ela determina, ainda que haja uma tradição que o senhor vem aí nos trazer agora, ela determina que a discussão seja feita previamente em todos os temas que venham necessariamente a interferir nos trabalhos do Conselho. Então, por isso que eu lhe perguntei se houve aí uma consulta prévia à consultoria da pasta para saber se ela poderia vir já em forma de deliberação para ser deliberada aqui hoje, ou se deveria ter havido uma discussão não com base na tradição, mas com base na nova lei que já está em vigor. Essa é a pergunta que ele faz. Eu entendo que nós não estaríamos ferindo a nova lei. De qualquer forma, esse assunto é próprio de quem trata de lei da área jurídica, e a pergunta poderia ser feita à área jurídica, mas eu não entendo que estejamos ferindo, porque, como eu disse, as próximas comissões temáticas que nós teremos, elas serão órgãos auxiliares do plenário para fazer aquilo que o plenário lhes demandar. Então, mas, diante dessa dúvida, eu sugeriria, senhor secretário, que fosse retirado e a consultoria da pasta desse essa informação, efetivamente com base em fundamentação jurídica, se pode hoje deliberar sem discussão prévia em alguma comissão ou não, sob pena da gente efetuar o trabalho sem um respaldo devido para tanto. Essa é uma sugestão que eu faço agora, é um pedido que eu já deixo consignado. Tá bom. Conselheiro Lamac. Na verdade, era uma parte na fala do Dr. Bocuí, no sentido de que eu tinha me debruçado a esse texto que foi enviado a todos, e imaginava que realmente conselheiros do Consema conduzindo a eleição de outros conselheiros do Consema me parecia também um pouco estranho, e eu tinha sugerido, eu tenho até esboçado aqui uma redação para um dispositivo, no sentido de que, ao invés de conselheiros do Consema, que fosse a Assembleia destinada a essa eleição instalada pelo secretário executivo e a essa comissão eleitoral de presidente, mesários, etc., fosse constituída entre as entidades presentes à eleição. Ou seja, houvesse uma eleição pelos próprios ambientalistas, no caso, ou os outros, enfim, eles mesmos cuidassem disso. Porque eles mesmos se fiscalizariam mutuamente, etc. Isso não tem realmente, a meu ver, relação direta com os conselheiros do Consema, e poderia ser feito entre eles, desde que a Assembleia fosse instalada pelo secretário executivo, e aí sim estaria, digamos assim, a mão da organização daquela comissão, dentro de um, talvez, recinto do Consema, mas praticada pelos mesmos, por eles próprios. Essa era a minha sugestão. Eu também prefiro isso, acho mais... Mais alguma manifestação? Senão, nós teremos que ir para a votação da preliminar. Conselheiro Fábio Dibi. Só mais uma, doutor Germano. Infelizmente, peço desculpa aos senhores, estou sem a lei aqui. Mas eu tenho aqui, se o senhor precisar. Mas o seu ponto decreto já está considerado, Fábio. Vamos ver se tem alguma outra questão nova. A gente volta na... acho que já está entendido a objeção. Se há alguma outra... Senhor secretário. Eu escutei atentamente a fala do Dr. Jacques Lamac, uma fala prudente no sentido de não provocar algum tipo de intervenção num segmento que já se organiza, mas entendo também que o procedimento que se dá hoje, onde o processo eleitoral é conduzido pelo próprio conjunto de entidades que elege uma comissão eleitoral, é muito mais independente do que nós... retroagimos agora no sentido de que o secretário executivo do Consema venha a presidir o processo eleitoral ou algo assim. Vamos ficar na preliminar, porque senão nós vamos discutir o mérito, e há duas questões preliminares, uma levantada por você próprio e outra pelo Fábio, sobre a, sim, senhor secretário, a presidência agora. Só para complementar, por favor. Portanto, mesmo essa proposta conciliatória não contempla hoje a independência funcional que tem o coletivo de entidades e o conjunto de entidades cadastradas. Portanto, eu mantenho aí a solicitação de pedido de retirar de pauta. Diga, conselheiro Jacques Lamac.
Na verdade, não é. A minha proposta era no sentido do secretário executivo apenas instalar a Assembleia, que depois seria conduzida diretamente pelos ambientalistas. Então, não haveria nenhuma intervenção, né? Olha, eu julgo, face a essas questões que eu estou aqui chamando de preliminares, seja o próprio documento apresentado aqui para retirar de pauta, e a questão da análise em comissão ou da questão jurídica levantada, que esse assunto poderia realmente ser retirado de pauta e ser colocado para discussão na comissão de normas, que, afinal, existe para nos ajudar nessas coisas. E aí ela seria melhor discutida, vamos dizer, na comissão e receberia melhor sugestões. Que como só ia acontecer daqueles que querem opinar sobre, vamos dizer, uma nova elaboração de uma nova minuta. Todos sabem do que eu estou dizendo. Então, nós precisamos fazer de uma forma que não prejudica e não interfere, porque não é isso que se pretende, mas que dê um processo tranquilo, dinâmico, não participa e depois vejam como faço. Porque nós temos que cumprir o dispositivo na lei que as entidades têm que estar cadastradas no sistema estadual e que o cadastro está operando. E tem que haver uma eleição. E tem que haver uma eleição. Né? E nós queremos testemunhar essa eleição. Essa eleição precisa ser testemunhada pelo Conselho para que ela seja garantida uma eleição absolutamente transparente, tranquila, de ampla participação daquelas entidades que pertencem ao cadastro das entidades ambientalistas do Estado de São Paulo. É só isso, quer dizer, não acho que é nada intervencionista. Então, esse assunto está retirado de pauta e vai passar... eu não posso retirar. Depois de pautado, não. Aqui tem peso de contrapeso. Eu pensei que a presidência pudesse retirar. Eu proponho que esse assunto seja, portanto, retirado de pauta e encaminhado para a comissão de normas. Os que forem favoráveis a essa proposta se manifestem levantando o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, eu consegui contar aqui, favoráveis. Alguém foi contrário? Um contrário. Abstenções? Uma abstenção. Então, está retirada da pauta a questão e encaminhada à Comissão de Normatização da Estrutura e de Funcionamento do Consema. Por favor, declaração de voto, conselheiro Bocuí. Na minha declaração de voto, eu repudio veementemente o que disse o senhor secretário, de que as reuniões são fechadas. O senhor que traga provas disso, senhor secretário. Se o senhor ouviu de alguém, o senhor traga a esse conselho, já que o senhor abriu o debate, provas de que as reuniões do coletivo são fechadas. Sempre foram abertas, sempre houve alguma convocação pública. Eu conheço o processo, faz muitos anos. Então, senhor secretário, muito antes de eu ser secretário, o senhor traga materialidade do que o senhor colocou aqui, porque é ofensivo ao movimento ambientalista não é verdade. Repudio veementemente a sua colocação. Querer brigar comigo, Bocuí. Eu não fui ofensivo a nada. Não fui ofensivo a nada, Bocuí. Nós estamos querendo regulamentar um processo normalmente. Isso aqui é um país democrático. Não foi, não. Isso não é democracia. Como que isso não é democracia? O que é isso, então? Mas que mania de que vem aqui e fica dizendo e vai para lá. Pô, sabe, vamos ser mais produtivos, divirja, mas não precisa ficar com... Sabe? Poxa, é uma coisa piegas, pô. Hã? Poxa vida, Bocuí. Vai entrar nessa de provar o quê? A acusação que o senhor fez de falta de transparência, senhor secretário. O senhor acabou de fazer, está gravado. Eu disse que entidades trazem a mim esta observação. E muitas, eu disse. Traga, senhor. Grandes entidades e pequenas entidades, muitas, dizem a mim. Mas isso eu disse que isso trazem a mim. Eu não sei se é ou se não é. Tá bom, Bocuí. Tá bom, Bocuí. Conselheiro Fábio Dives, sua declaração de voto. Na verdade, doutor Germano, tem só, em primeiro lugar, uma observação relacionada
a retirada do ponto de pauta, é, só para a gente não esquecer, eu até acredito, então, que o parágrafo 4º do artigo 13, que vai ser discutido com relação ao regimento, também, é, sobre esse aspecto, deveria não ser hoje discutido, porque ele tem uma relação direta com essa questão. Tá? Então, agora, com relação ao voto, eu só gostaria de deixar bastante claro, eu estou no processo há muito menos tempo que o Bocuí, que o Mauro Wilke, mas eu, na qualidade de pertencer à diretoria do Sindicato dos Advogados do Estado de São Paulo, eu posso testemunhar e dar meu testemunho desde sempre, desde que eu participo disso, desse processo eleitoral, que nós, do Sindicato dos Advogados, cedemos a sede do Sindicato dos Advogados e as portas ficam sempre abertas em todas as eleições, existe previamente uma convocação. Então, apenas para mostrar para os senhores que o Sindicato dos Advogados tem as portas abertas para tanto. Eu não conheço essas informações que trouxe o senhor secretário, mas é para deixar bastante claro exatamente isso, que o processo sempre foi bem transparente. E nesse momento também me parece interessante que a fala do secretário vem no sentido, eu só gostaria de que fosse alterada uma palavra que foi utilizada, supervisão. Eu acho que é bem-vindo, me parece que o que ele tentou passar para a gente é que é bem-vindo, e para a gente é bem-vindo também, uma participação como observadores. Eu não tenho nenhum tipo de problema que venha observar essa transparência das eleições que ocorrem, e eu acho que aí a gente poderia entrar num caminho bastante interessante para evoluir nesse processo, que venham os observadores. O Sindicato dos Advogados abre as portas também para os observadores para que acompanhem as eleições. Então, se esse é um caminho que se procura trilhar, me parece que ele vai ser profícuo, ele pode vir a ser profícuo, e eu acho que é uma posição que o movimento tem e apoiaria de qualquer maneira, né? Então, se for na qualidade de observação e não de supervisão, talvez ele nem tenha a intenção de usar essa expressão supervisão, né? Eu, por mim, com certeza admitiria e com bastante felicidade essa observação de todos vocês no processo eleitoral. Entendo que o senhor, se não me engano, faz inclusive parte da comissão de normatização, e certamente para ela serão trazidas muitas sugestões que a comissão vai trabalhar e depois trazer ao plenário. Conselheira Anali, declaração de voto. Eu queria dar um testemunho também com relação a essa questão da transparência das reuniões do coletivo. Eu não faço parte da bancada ambientalista, eu estou aqui representando o segmento de entidades sindicais e já participei por inúmeras vezes dessa reunião do coletivo, que foi convocada abertamente, me interessei pelo que ia ser discutido e participei da reunião normalmente, sem restrição nenhuma, nunca fui impedida de participar dessas reuniões. Então, eu queria só registrar, dar esse depoimento. Muito obrigado. Podemos ir ao item seguinte, dado a inversão agora, que é justamente a nossa proposta de novo regimento interno do Conselho, entendendo que, de fato, aquele parágrafo 4º fica prejudicado. Se até lá chegarmos, vamos ver como é que vamos tratar dele, por conta da decisão tomada anteriormente. Com relação à proposta feita, os senhores perceberam que existe um texto em preto e um texto em vermelho. O texto em vermelho é retirado ipsis literis da lei 13.507 e do decreto 55.087, que regulamentou. Portanto, em princípio, nós não poderíamos mexer, a não ser eventualmente acrescentando alguma coisa, como há aqui e acolá, alguma palavra, alguma expressão em preto acrescentada também na parte vermelha. A parte em preto foi retirada muito do nosso regimento interno anterior existente, com modificações entendidas pertinentes a partir justamente daquilo que se entendeu que era o espírito da nova lei e do novo regimento interno. A proposta inicialmente foi feita na Secretaria Executiva do CONSEMA, depois foi levada ao plenário, que entendeu encaminhar toda a proposta à Comissão de Normatização da Estrutura e de Funcionamento do Conselho para que fosse por ela analisada e voltasse de novo ao plenário para a apreciação. O doutor Jacques Lamac é o presidente da comissão. Peço a ele, se tiver alguma coisa a dizer, que o faça. E, em seguida, nós poderemos começar a análise da proposta e a votação. Eu sugeriria que os conselheiros que, eventualmente, tenham emendas aditivas, supressivas ou modificativas, que as
redija de modo muito claro para que a gente possa caminhar mais rapidamente, passando por cima daquilo sobre o que não há nenhuma contestação e indo justamente àqueles pontos que, eventualmente, algum conselheiro, por algum motivo, queira modificar. Conselheiro Jato Lamacque. Eu só gostaria de dizer que a comissão de normatização, ela se debruçou sobre esse texto durante 4 reuniões e foram 7, 8, 10 conselheiros praticamente item por item examinando cada um dos aspectos. Houve discussões muito intensas acerca de várias questões e o texto realmente reproduz a vontade da maioria. Alguns poucos pontos, eu gostaria até que o Germano realçasse aquilo que foi objeto de votação na comissão. Nós tivemos na última um ponto bem fulcral aqui. E queria também... Qual é esse parágrafo 4º que foi mencionado aqui? É o parágrafo 4º do artigo 13, que diz o seguinte: o CONSEMA aprovará procedimentos para a eleição dos representantes das entidades ambientalistas e das entidades sindicais que integrarão o plenário. Então, mas isso acho que não... aprovará. Apenas isso, acho que não tem porquê alterar esse texto, porque ele está de acordo com o que está sendo dito em relação à eleição, não é? Os ambientalistas entendem como a questão da eleição ficou suspensa no momento, foi o que eu entendi, que isso também deveria ficar suspenso momentaneamente para ver o que se fazer com relação. A eleição, obviamente, será feita como sempre tem sido feita. Certo. Agora existe uma resolução que disciplina a maneira diferente... Existe a proposta. De regulamentar... Não, existe a resolução do secretário que regulamenta a questão do cadastro. E agora, a comissão de normatização vai se debruçar acerca de uma disciplinando a forma de eleição. Mas esse parágrafo 4º apenas diz que será eleito, né, procedimentos, etc., que depois serão homologados aqui pelo, ou discutidos e decididos pelo plenário do Conselho. Eu não vejo por que mudar. Apenas isso. Tudo bem. Há uma emenda proposta pelos ambientalistas e outra pelo conselheiro Lamacque, de que os ambientalistas gostariam que esse parágrafo não fosse sequer tratado hoje, apreciado. Ele acha que não há por que não ser tratado, acha inclusive que deve ser mantido. No momento adequado, se for o caso, votaremos. Mas, conselheiro João Emílio. Doutor Germano, o texto em preto é o que foi retirado exatamente de como está na lei, não é isso? Não, o em vermelho. O em vermelho. Isto. E o preto? O preto foi colhido muito do regimento interno antigo que tínhamos e algumas coisas acrescentadas por nós, porque entendemos que eram de acordo, como eu disse, com o espírito da nova lei e do novo decreto. Perfeito. Então, de qualquer forma, nesse parágrafo 4º aqui, diz simplesmente que vai ter que ser votado, que vai ter que ser definido o método. Eu entendi que a gente tirou de pauta aquela outra questão, porque vai definir como definir. Uhum. Mas a definição, não entendo. Eu acho que isso aí, esse parágrafo é totalmente neutro. Só está dizendo você tá que está entendendo, definido, portanto, formado. Deve se tratar do parágrafo 4º também. No... Tudo bem. Isso. Obrigado. Conselheiro Fábio Dibi. Doutor Germano, eu ia aguardar chegar no artigo 3, mas como o colega acabou de se manifestar, essa era uma das observações que eu ia fazer, e a outra é a seguinte. Ao contrário do que pensa o doutor Jacques Lamar, a mim parece, e como já existe uma proposta de deliberação, e eu não sei de que maneira virá a regulamentação do regimento interno, se por meio de decreto ou não? Até... Não, regimentos, autonomia do plenário, aprová-lo, então, como diz a própria lei. Quer dizer, essa é uma questão que fica mais clara ainda para mim de não poder se votar agora. Eu não vou poder votar uma deliberação ou um regimento que podem eventualmente vir a conflitar amanhã. Então, é descabido fazer essa votação dele agora. Tem que se aguardar, na minha concepção. O regimento inteiro? Não. O parágrafo 4º, né? Só isso. Tá bom. Há quem pense como o senhor e quem não. No momento que a gente tiver que votar o assunto específico, veremos qual terá sido a decisão tomada pelo Conselho. Com relação ao restante, está todo mundo... Conselheiro Sanseverino. Pode falar, posso tomar a palavra agora?
Eu queria fazer uma inclusão para antes da discussão, doutor Germano, que acabou, infelizmente, passando. No artigo 3º, inciso 12, 12º, seria só acrescentar, em relação à condução das audiências públicas, a participação de todos os conselheiros presentes. Que isso não existia, no regimento anterior, e que eu acho plausível, importante... A senhora está propondo uma emenda a este inciso que obrigue os conselheiros a estarem presentes nas audiências. Não que obrigue, que os conselheiros presentes possam participar da condução dos trabalhos, como hoje é feito através de um conselheiro que são escolhidos entre eles. Atualmente, nas audiências públicas, um conselheiro é que representa os demais. O que eu estou propondo é que todos os conselheiros presentes que queiram participar da mesa dos trabalhos possam participar. Porque o que ocorre hoje é que nas audiências públicas, se tiverem 10 conselheiros, somente um deles pode participar. Eleito entre os presentes. Exatamente. E essa eleição ela também não é regulamentada, o que causa também alguns problemas daqueles que queiram participar na audiência. Pergunta para os senhores, se isso precisaria estar aqui, porque o que teremos que enfrentar logo em seguida é justamente uma reforma da nossa deliberação 34/2001, que trata das audiências públicas. E é lá onde que isso está estabelecido, que, de fato, a mesa diretora dos trabalhos das audiências, do que não se trata aqui ainda, é composta pelo secretário executivo do CONSEMA, por um representante da área de licenciamento ambiental ou da área, que nós vamos ter que mudar agora justamente por causa disso, porque o CONSEMA, enquanto até agora ele era obrigado a fazer audiências públicas apenas para os processos de licenciamento, pela nova lei ele vai ter que conduzir audiências públicas para os processos de licenciamento, criação de unidades de conservação, plano de manejo e, diz a lei, qualquer questão... criação de unidade de conservação ou qualquer outra questão de interesse ambiental. Portanto, nós vamos conduzir todas as audiências públicas de interesse ambiental no Estado. A nossa deliberação vai ter que ser mudada nesse ponto, que até hoje iam à mesa, como mesa diretora dos trabalhos, o secretário executivo do CONSEMA, um representante da área de licenciamento e um conselheiro do CONSEMA eleito entre os presentes. Eu entendo que nós vamos ter que modificar essa parte na deliberação que vai tratar das audiências públicas, que nós vamos ter que modificar. Eu entendo, doutor Germano, que nós poderíamos já deixar isso no próprio regulamento do CONSEMA, uma vez que aqui o inciso já atribui essa responsabilidade de condução das audiências públicas pelo CONSEMA. Tudo bem. Senhora... Bem? Pode. Rosa, esse artigo trata das atribuições do CONSEMA, e ele fala que é atribuição do CONSEMA conduzir audiências públicas sobre esses assuntos, mas não fala como elas serão conduzidas. Vai haver uma regulamentação específica dizendo como serão as audiências públicas. Talvez elas sejam todas iguais, talvez não, talvez para criar unidade de conservação tenha um formato, para licenciamento tenha outro formato. Isso, eu acho que, não sei se isso cabe aqui. Eu, assim como a eleição lá do tal artigo 13, está dizendo aqui que o CONSEMA deverá aprovar a forma como será feita a eleição. Não está falando como é, mas qualquer que seja a forma, terá que ser aprovada pelo plenário, senão não tem legitimidade, não entendo. Eu proponho manter como está esse documento. É que isso não influenciaria lá na frente, né? Eu acho que se a gente assegurar aqui essa condição, exatamente porque como não coloca o número de pessoas e foi regulamentado depois que só um iria para a mesa, quer dizer, eu acho que o erro partiu daqui, né? Se é o CONSEMA que conduz, pode ser todo mundo. Se estiverem dos 36 membros, pode ser os 36 membros, quer dizer, não é verdade? Então, eu acho que se a gente assegurar aqui, nós economizaríamos lá na frente uma discussão desnecessária. Não necessariamente pelo fato de dizer o CONSEMA, do meu ponto de vista, os 36 teriam que estar conduzindo os trabalhos. Seria uma confusão se 36 estivessem presidindo os trabalhos ao mesmo tempo. Não, sem dúvida, exatamente, porque eu acho que poderia colocar aqui. Eu acho que até por isso, se eu não me engano, lá para frente, é dito que essa tarefa de conduzir os trabalhos da audiência compete ao secretário executivo, que é também estrutura do CONSEMA, é CONSEMA. Porque as estruturas do CONSEMA, há um artigo lá onde se fala disso, são presidência, secretaria executiva, plenário, comissões temáticas e câmaras regionais. Tá, te dou a palavra.
E preciso só para poder acrescentar mais uma informação que pode nos ajudar na decisão a ser tomada sobre esse ponto em particular. Embora seja eleito apenas um conselheiro dentre os presentes, do nosso regime de hoje, dentre os presentes para vir à mesa representando o CONSEMA, a mesa diretora dos trabalhos, a todos os conselheiros presentes é assegurada a palavra a um segmento próprio em que eles podem se inscrever e podem fazer uso da palavra normalmente. Se lá aparece o representante de uma entidade ambientalista X, exceção feita ao grupo das entidades cadastradas, que tem um tempo de 30 minutos no início e pode voltar a falar novamente no final, qualquer uma outra entidade ou qualquer um outro órgão público tem direito à palavra apenas uma vez, isto é, apenas um representante daquele órgão ou um representante daquela entidade. Os conselheiros do CONSEMA não todos, em desejando, todos podem se inscrever e todos podem falar nas audiências públicas. Quem foi que levantou a mão? O conselheiro Cortes. Depois lhe dou. Vou começar a anotar aqui. Eu te dou, te dou. Permita-me me manifestar. Eu acredito que discutir agora sobre a maneira de condução de audiência das audiências públicas é extemporâneo e prematuro. E parece-me que, da maneira como está colocado aqui, está perfeitamente claro o papel do Conselho e, posteriormente, a gente discute e delibera a respeito. Regulamento na deliberação própria. Nos estendendo demasiadamente. É. Conselheiro Fábio Dibe. Doutor Germano, eu basicamente gostaria... Eu ia fazer uma observação que o senhor já fez. Na verdade, eu participei de várias audiências públicas, a gente tem o procedimento de participar delas na Baixada Santista. Muitas vezes o senhor viu, até mesmo ofereceu para que eu viesse a sentar à mesa, e eu não preciso sentar à mesa porque você tem o tempo efetivamente disponibilizado enquanto conselheiro. Então, eu não entendo que seja um problema a gente vir a se manifestar em qualquer outra oportunidade, então não sei por que, neste momento, a gente inserir isso no... nessa discussão. Tá parecendo que a maioria está indo, doutora Rosa, pela ideia de que a gente trata desse assunto na hora que for regulamentar a questão das audiências públicas. É o que eu senti das manifestações. Mais alguma questão com relação aos outros artigos, incisos, alíneas do regimento, alguma proposta de emenda? Senão eu vou submetê-lo à votação. Ah, o senhor tem? Eu peço, então, que o senhor pode falar sobre ela, mas depois me encaminhe por escrito, porque para eu poder votar... Tá legal. Só pegar o número do artigo aqui. Artigo 16, atribuições do plenário, doutor Germano. Eu acho que no inciso 11º, a gente corre o sério risco de incorrer num retrocesso absoluto sobre o aspecto da democracia, quando a gente requer uma votação secreta. Eu não vejo por que, a essa altura do campeonato, no século XXI, se inserir nesse contexto uma votação secreta. Eu acho isso, na minha concepção, um verdadeiro absurdo. Eu até imagino que todas as votações, é lógico que isso pode vir a prejudicar um pouco a questão de tempo, todas deveriam ser nominais. Acho que a pessoa que está aqui tem que ter a coragem de assumir a sua posição, independentemente de ser do lado A, B, C, D ou E. Então, a minha sugestão é que seja suprimida ou secreta. Na minha concepção, não deve haver votação que seja secreta. Um pouquinho mais à frente, no mesmo artigo, existe a questão específica do parágrafo 2º relacionada ao pedido de vistas. Como eu sei que tem outros conselheiros que vão se debruçar sobre esse tema, eu já vou avançar, e vão falar com mais propriedade do que eu vou avançar para os artigos 20 e 21, deixando o parágrafo 2º para os demais colegas aqui presentes. E aí eu vou dizer, falando em causa própria, mas eu tenho certeza que outros pares aqui têm os mesmos problemas que eu tenho, ou muito similares. O artigo 20 diz o seguinte: caso o membro titular esteja impedido de comparecer à reunião plenária do Conselho, deverá antecipadamente comunicar seu respectivo suplente. Quando a gente usa um comando como esse deverá, eu acho que, em primeiro lugar, fica um pouco difícil a gente comprovar e pode trazer uma série de problemas futuros.
E número dois, existem situações, pelo menos pessoas que trabalham como eu, com audiências, com prazos judiciais, que de repente podem surgir do nada, esse antecipadamente pode complicar um pouco a nossa vida. Então, eu acho que deveria se mudar um pouco essa redação e colocar preferencialmente alguma coisa nesse sentido, porque se você vincular esse antecipado, obviamente a gente vai ter uma série de problemas. E o 21, usando a mesma linha de raciocínio, as ausências dos membros titulares, ou na ausência destes, as dos seus suplentes, convocados na forma desse regimento, deverão ser justificadas por escrito até o início da reunião. A justificação por escrito até o início da reunião vai incorrer no mesmo tipo de problema, pode suscitar o mesmo tipo de problema. Eu já tive, e infelizmente, nessas últimas duas ou três semanas, aconteceu de não poder estar presente em reuniões que eu havia confirmado a minha presença, e o senhor sabe bem disso, em decorrência de audiências que surgiram em cima do caminho ou problemas de locomoção. Eu tive um veículo quebrado na estrada. E o senhor sabe disso, eu comuniquei imediatamente para o senhor, antes mesmo de começar a sessão, para tentar avisar os demais colegas. Então, são situações que, eventualmente, podem ocorrer e não dá para você fazer essa comunicação por escrito. Então, eu acho que, repisando uma fala muito antiga de um grande jurista, a legislação que não respeita a realidade vê a realidade se vingando da lei. Então, eu acho que essa situação é uma situação que pode trazer uma série de entraves futuros. Eu acho que a gente deveria repensar esses dois artigos. Posso até fazer aí uma proposta de emenda alternativa até o final das discussões. Por favor. Tá. Só para mais uma informação. Eu estou aqui completando 19 anos à frente do Conselho, mas nunca foi requerida uma votação secreta. Nominal, sim, foi requerida algumas vezes, porque as nossas votações são, em geral, simbólicas. Quando é requerida nominal, é votado se o Conselho quer a nominal, se é aprovado, vota-se nominalmente. Com a secreta, nunca ninguém pediu, só para dar uma informação. É mais até um reforço, né? Justamente, da desnecessidade. Justamente. Mas, se não, então vamos pedir que nos encaminhe essas propostas de emenda sobre esses artigos para a gente começar a votá-los. Conselheiro Bocuí. Senhor secretário, eu queria me reportar uma situação que ocorreu nesse mesmo plenário há quase 10 anos atrás, quando, na época, o nosso regimento permitia que o pedido de vistas fosse feito apenas por um conselheiro. O conselheiro Eli da Veiga, da SBPC, fez um pedido de vistas que não interessava ao governo à época, e imediatamente houve um recrudescimento com relação ao regimento do Consema, e o pedido de vistas passou de uma forma draconiana a ser concedido apenas com a aprovação de 2/3 do Conselho. Agora, eu percebo aqui que se altera no artigo 16, inciso 13º, parágrafo 2º, que o pedido de vista previsto no artigo, no inciso 4º, será votado pelo plenário e concedido se aprovado por maioria simples, podendo ser apresentado somente uma vez. Então, nós continuamos aqui ainda com um retrocesso muito grande da independência que os conselheiros tinham para pedido de vistas há 10 anos atrás. E queria me reportar também sobre essa possibilidade que existe no Conselho Nacional do Meio Ambiente, onde apenas um conselheiro em 110 pode requerer o pedido de vistas, e isso é considerado uma prática democrática, e já se conta que em algumas situações o próprio governo do Estado de São Paulo tem solicitado vistas a processos no Conselho Nacional. Então, eu entendo que nós deveríamos aqui resgatar esse aspecto democrático do Conselho, tendo em vista que é muito subjetivo a minha necessidade de informação sobre determinado aspecto, por muitas vezes, para que eu possa conseguir convencer 18 conselheiros de que devem comigo fazer essa solicitação de pedido de vistas. Eu acho que, se nós resolvermos esse ponto, nós estaremos resgatando esse aspecto importante para o Conselho. Ele peço que faça uma proposta concreta, modificativa. Estou entendendo que o senhor quer modificar o que está aqui proposto. Pode fazer uma emenda modificativa, por favor. Eu gostaria de ouvir outros conselheiros nesse sentido, senhor secretário. Se alguém quiser se pronunciar, pode ser feito apenas por um conselheiro. Acho que todos nós temos esse direito de intervir e nos informarmos melhor para a formação de juízes de valores, né? Conselheiro Jacques Lamarck.
Bom, eu vou arriscar aqui, porque esse assunto foi realmente debatido na comissão longamente, e essa redação, inclusive, foi produzida como um acordo da comissão, porque a redação anterior ainda precisava de aprovação de 2/3. Eu, sinceramente, realmente é uma coisa excepcionalíssima esse pedido de vista. Agora, como existe esse risco dele ser manipulado, então essa votação aí, pelo menos por maioria simples, ou seja, metade mais um dos presentes, o conselheiro vai realmente ter que justificar por que que ele precisa daquela vista, qual a importância, por que não pôde ver isso antes, o que que ele tem que ainda estudar, o que que ele ainda não teve acesso, etc., etc. E isso vai ser apreciado por seus pares. Eu acho que isso é lógico, não vejo, sinceramente, nada que afete aí a liberdade do conselheiro de se informar e de influenciar, que é realmente o seu papel também, caso ele se convença de alguma coisa. Aproveito para falar sobre o que o Dr. Dibi mencionou a respeito da questão de faltas, etc. Eu acho que, vejo assim, a pessoa vai faltar, ela tem que avisar o seu substituto com antecedência, isso é óbvio, né? Porque, afinal, nós estamos aqui num colegiado, debatendo questões importantes, a pessoa é um conselheiro, ele não pode faltar. Então, ele vai faltar caso realmente esteja impossibilitado de vir. Isso ele já vai saber de antemão, que não vai poder vir, vai avisar o seu substituto. Se a coisa acontecer de última hora, mesmo assim, antes da sessão, ele tem condição de avisar. Pelo menos, em reuniões, por exemplo, menores, os demais não vão ser prejudicados com a ausência, que pode até comprometer o quórum. Agora, se houver um motivo de força maior, isso a legislação é bem pródiga em reconhecer força maior. Claro que a pessoa teve um acidente, teve uma situação, obviamente ele não vai ter condição de justificar por escrito com antecedência. Então, ele vai justificar posteriormente, olha, tive uma situação que me impossibilitou totalmente e ponto final. Agora, eu acho que tem que ter um dispositivo claro nesse sentido, porque a pessoa ela tem uma responsabilidade. Ela é um conselheiro dentro de um colegiado e ela ou ela avisa o seu substituto a tempo, ou ela avisa antes de começar a reunião que realmente ela não vai poder vir, e aí, pelo menos, as pessoas têm ciência formal daquilo, ou seja, por escrito. Porque senão vira, né, uma coisa assim, a pessoa não vai, como acontece com a comissão, inclusive, de biodiversidade, e os trabalhos ficam prejudicados. Afinal, não é esse o intento desse CONSEMA. O objetivo é fazer um trabalho profícuo, eficiente, e para isso precisa da presença das pessoas. Conselheiro Mauro Wilken, está inscrito. Vou dar a ele que ainda não se manifestou. Por favor, conselheiro Mauro Wilken. Eu queria só acrescentar nesse pedido de vista dos processos em que, por exemplo, dentro do movimento ambientalista, que nós estamos geograficamente no estado inteiro, muitas das vezes nós temos que fazer reuniões fora de São Paulo para poder ter um ponto de vista firme para discutir os assuntos. Então, eu acho que esse prazo de 15 dias, né? 8 dias e 15 dias é um prazo pequeno. Além disso, não entendo que um conselheiro pedir vista ao processo, que ele está manipulando o processo, porque, como nós vimos no CONSEMA, já foi relatado aqui, várias vezes o governo do Estado já solicitou vista ao processo no CONAMA e não achamos que ele está manipulando processo nenhum. Então, acho que nós temos que ter... Como o CONAMA é o órgão maior e já rege com um conselheiro pedindo vista do processo, nós tenhamos também a mesma conduta. O regimento, só para dar uma informação, está sendo mudado lá e eu percebi que há uma pequena diferença. Isso ocorre quando ele é pedido justamente no iníciozinho da reunião, quando a matéria já está em discussão, se é pedido a questão, pelo menos é a proposta, não sei se vai passar, terá que ser votada. Está passando por reforma o regimento do CONAMA também. Por favor, como você já falou algumas vezes, eu estava preferindo dar a palavra a quem não falou ainda, depois daria para o senhor de novo. Conselheira Helena. Eu
só uma observação com relação ao pedido de vistas. Acho que o efeito do pedido de vistas é a retirada de pauta. Então, acho que, por coerência, o critério para aprovar a retirada de pauta, por qualquer motivo, seja para vistas ou seja para um outro motivo qualquer, deveria ser o mesmo. Senão, não tem sentido a gente ter que votar, retirar de pauta, se quando é pedido de vistas que retira de pauta, isso não precisa ser votado. É uma coisa incoerente. Acho que a gente tem que ter o mesmo tipo de procedimento com relação às duas situações. Aos N motivos que podem justificar a retirada de um assunto de pauta. Hoje nós fizemos isso aqui. Votamos, deliberamos por retirar de pauta por um outro motivo que não foi um pedido de vistas. Foi uma sugestão de encaminhamento à comissão. Eu acho que é um motivo como outro. E eu acho que deve ser analisado e discutido como os outros motivos para a retirada de pauta. Conselheiro... Só aproveitando, só queria registrar que concordo totalmente com a alteração do inciso que fala em votação secreta, retirando a possibilidade de votação secreta, e tem também que alterar no artigo 40, que tem também uma menção a isso, a esse assunto. E com relação às outras questões de avisar ou antecipadamente, eu acho que a gente precisa sempre resguardar as questões de força maior, que se alguém bater o carro no caminho, vai ficar lá tudo acidentado, tendo que mandar um e-mail ou um fax para o conselho. Né? Conselheiro Fábio Dibi. E vamos ver se avançamos. Eu estou entendendo que está havendo alguma discordância de alguns conselheiros com relação a alguma propositura. Eu peço que, por favor, façam as emendas que desejam que sejam votadas. Senão, nós ficaremos discutindo e não votaremos. Doutor Germano, primeiramente, com relação a essa questão das justificativas relacionadas ao não comparecimento em qualquer das sessões, ou mesmo a presença em alguma das comissões, eu gostaria de relatar que, muito embora eu já tenha dado causa em algumas oportunidades, a tal, não sei nem se chegou-se a adiar, mas eu já tenha dado causa, talvez, a adiamento, ou mesmo tenha vindo a faltar em reuniões que eu havia confirmado presença, gostaria de lembrar que eu também saí de Santos, levei 2 horas e meia, e algumas delas, 2 vezes, não foram realizadas, porque não teve presença de conselheiros suficientes. Então, existe aqui uma situação que eu já vivenciei. Então, eu não estou justificando sem nenhum tipo de fundamento. Pelo contrário, tá? Já passei pelos dois lados. Já sofri e já fiz sofrer. Então, eu acho que é prudente e coerente que a gente, de fato, retire alguns, eu vou classificar como excesso, que é essa questão de previamente, isso é uma coisa muito difícil, tá? E isso volta a... Pode colocar até 3 dias depois. Alguma... Estou dando uma sugestão, acho que eu preciso me enviar uma emenda concreta para modificar o que foi proposto. Perfeito. Só quero lembrar que essa questão é importante e muita gente passa por esse tipo de problema. E número 2, aí eu já estou voltando para a questão das vistas. Eu gostaria de lembrar ao conselheiro Jacques e a outros conselheiros que não estiveram presentes, e o conselheiro Jacques esteve presente porque ele preside a comissão. Em um bom momento, em uma boa parte do tempo, eu pude comparecer à comissão normativa, fiz uma série de sugestões, e a história relacionada à questão, por exemplo, de pedido de vista, não é bem essa. Já houve propostas que acabaram não vingando, até porque as pessoas se ausentaram, houve votação, e talvez elas não tenham passado. Mas já houve essa proposta, nesse exato sentido, de se permitir a vista. E essa proposta ficou consignada. Talvez tenha sido votada e não aprovada, por isso que veio esse texto agora. Desculpe, na comissão, o senhor está dizendo? Na comissão. Comissão, proposta que eu fiz, inclusive. Relacionada a pedido de vista. Eu também. Tá? Então, o que eu gostaria de frisar é que esse ponto levantado sobre eventual manipulação ou retardamento de processo, não é nesse momento que tem que ser visto e discutido. Até porque existe um decreto novo, que vem substituir o 34.644, que fala de quais são aquelas atividades que o próprio conselheiro pode vir a responder por incompatibilidade, ou não lembro qual é o termo do decreto, da sua conduta com aquela que ele deveria ter perante o conselho. Ninguém aqui é desavisado com relação a isso e sabe que tem suas obrigações, e tem muita gente que vem de longe, custeia a sua vinda para cá, até porque não está regulamentada a questão de pagamento específico das despesas que existem para se deslocar, né?
E não tem interesse nenhum em prejudicar o sistema e muito menos a movimentação que o sistema pede. Né? Então, isso tem que ser visto posteriormente. Se eventualmente se descobrir, ou se tiver indício que um conselheiro, por algum motivo, pretendeu retardar algum tipo de processo, seja de licenciamento ou não, que algum conselheiro agiu de forma incompatível com a sua conduta, isso vai ser verificado no momento próprio, de acordo com uma norma própria. Não é no regimento que se deve verificar ou se penalizar desde agora por conta de uma vista que é necessária, na minha concepção, e muitas vezes pode aprimorar o processo e demonstra efetivamente mais densidade da democracia e da participação. Então, essa é a minha observação com relação à questão das vistas. E eu vou fazer a proposta aditiva ou alternativa na sequência. Obrigado. Conselheiro Bocuí. Eu queria colocar rapidamente sobre a argumentação do Dr. Jacques Lamarck, que não, esse Consema ele não pode deliberar ou tirar qualquer salvaguarda democrática em função de uma presunção de manipulação. Se nós fizéssemos nosso regimento dessa forma, nós iríamos construir um regimento antidemocrático e um regimento possivelmente muito autoritário. Porque, como o conselheiro Dibi coloca, o direito de cada conselheiro, da sua responsabilidade, de ter clareza de juízo de valores para exercer sua responsabilidade como conselheiro e o seu voto, o que pode implicar numa responsabilização civil, às vezes até criminal, depende realmente de algumas condições de funcionamento do Consema que lhe deem essa segurança. Então, retirarmos essa garantia do conselheiro, do pedido de vistas, me parece que seria algo que acabaria com o próprio espírito que norteia o Conselho Estadual do Meio Ambiente, na medida que ele é um conselho que prevê a ampla participação e uma participação efetiva da sociedade. Não há participação efetiva sem a garantia ao direito de informação. E, nesse aspecto, me parece que essa questão, ela, quando tratada do ponto de vista de manipulação, é mais um enfoque político, não é? Do que qualquer outro elemento basilar que sustenta o nosso regime democrático. Conselheira Marília. Doutor Germano, rapidinho, enquanto ela pega o microfone, só para lembrar que nessa mesma sessão foi discutida a criação de um mecanismo que permitisse um controle temporal. Quer dizer, não é uma coisa ad eterno, não é uma coisa que vai pedir vista, todo mundo pede vista quantas vezes quiser, por quanto tempo quer. Então, foi discutido isso, foi, salvo engano, foi discutida a questão de um pedido de vista por um determinado prazo específico, e talvez seja registrado aí com o senhor. Então, é possível que a gente faça isso e não prejudique ninguém. Né? Eu gostei muito do esclarecimento da doutora Helena sobre a questão da vista não ter o mesmo significado da retirada de pauta. Eu não sei, é a primeira vez que eu participo do Consema, então eu nunca pedi vista. A vista, ela é feita na própria reunião ou a vista implica realmente a retirada de pauta? Porque realmente as coisas não podem se confundir. Porque uma coisa é você ter vista na reunião, pega o processo, lê, esclarece, e os conselheiros têm plena capacidade de analisar uma questão na reunião. Eu sou representante aqui da Secretaria da Cultura, mas sou conselheira do Condefat, isso é muito comum. Os conselheiros pedem vista, dão uma lida rapidamente no processo, esclarecem os assuntos e os assuntos são votados. Agora, para retirar de pauta, aí a questão é diferente. Aí existe uma votação, porque é realmente um assunto muito sério ficar protelando as decisões. Isso não é democrático, protelar a decisão. Aqui, retira da pauta é o parágrafo 4 do mesmo artigo, que diz: concedido o pedido de vista de processos, a apreciação da matéria em causa será transferida para a reunião subsequente. Portanto, sai da pauta naquele dia. Bom, parece que até agora houve uma concordância, porque ninguém foi contrário e alguns foram a favor, com relação ao secreto, que a gente tiraríamos aquela história de votação secreta. Com relação aos outros pontos, não. Vejo que um se manifesta de um modo e de outro. Portanto, eu peço, por favor, que me encaminhe emendas para as coisas que os senhores estão querendo modificar, para eu poder submeter a votação e a gente avançar. Conselheiro Cortes?
No artigo 40 e no inciso 11 do artigo 16. Eu acho que isso aí... No que diz respeito à retirada do secreto, eu queria pedir a quem defendeu isso que esclarecesse, porque eu não consegui entender no que isso é antidemocrático. Então, se pudesse repetir, só para me ajudar na decisão. Conselheiro Fábio Dibi, foi quem pediu que tirasse a questão da votação secreta. Não sei se eu entendi direito, é justificar o porquê de tirar o secreta? Olha, eu particularmente tenho para comigo aqui a questão específica da transparência de todos os atos da administração pública, e a transparência pressupõe efetivamente a possibilidade de se averiguar a opinião de cada um daqueles que exercem, como a própria Lei 13.505.507 fala, é um munus público. Então, se eu estou aqui, por algum motivo, na qualidade, vou até usar essa expressão, de agente público, não de funcionário público, e vou tomar nas minhas mãos uma decisão que muitas vezes pode trazer amanhã um impacto ambiental e até mesmo social, de repercussões expressivas, nada mais justo que a sociedade saiba quem votou e de que maneira votou, porque além de a gente estar aqui e ter uma série de direitos enquanto conselheiros, temos também uma série de obrigações. E essas obrigações, obviamente, podem vir em algum momento a ser questionadas no sentido de saber se ela foi bem cumprida ou não. Então a sociedade tem o direito de saber quem votou, do que votou e de que forma votou. E, além disso, me parece bastante claro que é um caminho, é uma tendência irreversível a gente demonstrar, as câmaras estão aqui, obviamente, né? Como que essa transparência pode ser plasmada cada vez mais para a sociedade civil, que confia a nós, às vezes, decisões extremamente sérias. Né? Às vezes não, muitas vezes, a grande maioria das vezes. Então, eu acho que não tem como a gente esconder e não tem por que a gente esconder a nossa opinião com relação à votação de um grande empreendimento, de uma política pública que vai afetar daqui para diante as gerações presentes e futuras. E aí a gente pode fazer uma série de observações e caminhar nesse sentido para demonstrar que a transparência absoluta é necessária nesse momento. Não sei se eu me fiz claro. Só para deixar claro para os senhores, o que está no inciso é apenas que o conselheiro pode requerer. É claro que para que ela seja secreta, parece que esse pedaço nós vamos retirar, é o artigo 40 em que regulamenta a questão, que diz que a votação será em regra simbólica, podendo também ser nominal ou secreta, quando a requerimento de qualquer conselheiro assim deliberar o plenário. Portanto, ela é em regra simbólica. Até para ser nominal, o plenário precisa deliberar. Bom, eu estou até gostando, falando para os senhores, vejo que não há muitos pontos sobre os quais existam discordâncias, são poucos, só que estou precisando que os senhores me encaminhem as emendas modificativas, aditivas, supressivas, o que seja, para eu poder começar a fazer a votação. Alguém levantou a mão? O Fábio. Fábio, você precisa me passar as suas propostas, Fábio. Vou passar, Fábio, por favor. Eu me recordo também que ainda em processo de discussão, aí eu vou até ser obrigado a resgatar essa questão. Estou falando do artigo 3º, doutor Germano. No artigo 3º, especificamente no inciso 6º, apreciar estudos de impacto ambiental, ainda que esteja em vermelho, e essa observação eu acho que é necessária que eu faça para os senhores, que isso representa o ponto de vista meu e de mais algumas pessoas, ainda que esteja em vermelho, não se propõe efetivamente uma modificação, até porque decorre de uma norma regularmente instituída, mas é possível que se faça complementações. E o que está em jogo aqui, isso foi bastante discutido na reunião, uma das últimas que eu acabei por comparecer, era a possibilidade de se acrescentar um mecanismo de contrapeso, porque isso justamente foi um dos principais pontos que a sociedade civil organizada sentiu uma perda da densidade democrática, vamos dizer assim, né? Porque antes a sistemática nos permitia
obviamente, uma maneira mais fácil avocar empreendimentos para fazer a discussão deles. Isso foi discutido também na reunião da comissão normativa e já foi discutido em uma série de outras sessões plenárias. Muitas vezes, na discussão de empreendimentos, se consegue evoluir, a Ana Cristina sabe disso, a Helena sabe disso, se consegue aprimorar e trazer, sob a perspectiva daqueles que venham a fazer sugestões, uma série de avanços e implementação de melhorias que venham a assegurar efetivamente um melhor empreendimento, sem demérito e sem prejuízo da capacidade técnica de toda, de todo o plantel aí, dos funcionários que dedicam aos licenciamentos. Mas há coisas que passam despercebidas. Há coisas que passam despercebidas a ponto de se permitir que uma pessoa de fora que vivencia aquela região, uma pessoa de fora que... De fora do, vocês brincaram porque eu usei plantel, né? É que é um time mesmo, né? Vocês fazem parte de um time. Tá, né? Às vezes a gente não faz parte do time enquanto o consultor, né? Como vocês são, mas a gente consegue observar até mesmo efeitos sinérgicos de vários licenciamentos que ocorrem numa mesma região e por isso consegue trazer algumas informações que passam a ser aproveitadas pelos técnicos da secretaria. Então a ideia que foi trazida naquele momento foi criar uma salvaguarda complementando aquilo que está escrito aqui, permitindo-se que em alguns casos... dependendo dos empreendimentos, se fosse votada com um número menor. O doutor Germano ressaltou, e aí eu puxo a memória, se eu me corrijo se eu estiver enganado, o seguinte fato. Dibe, independentemente do que está escrito aqui, eu não me recordo nos meus... Quantos anos, doutor Germano? 20 e poucos anos de Consema? Eu? O senhor? 19. 19 anos. Eu não me recordo dos meus 19, na época, 18 anos de Consema, de qualquer empreendimento polêmico que nós não tenhamos conseguido avocar para fazer uma discussão. Eu me recordo que o senhor disse isso, eu acredito que eu não tenha alterado as suas palavras, né? Então, com base nisso, a emenda aditiva que a gente faz é no sentido de que a gente tente flexibilizar esse número que existe aqui agora, tá? Porque é bastante difícil a gente conseguir se a coisa caminhar para uma polêmica, vamos dizer assim. Então, você está se referindo ao fato de exigir que um quarto, o requerimento de um quarto assinado por um quarto dos conselheiros? Isso, porque na verdade, na redação anterior, ficava um pouco mais fácil a gente conseguir as assinaturas. Basicamente é isso, né? Então, essa é a proposta que a gente vai trazer para vocês. Pode ser aprovado ou não, mas é só para ressaltar que esse era um ponto bastante polêmico que nós nos debruçamos em cima. Tá? Nada obstante, está em vermelho, a gente sabe disso. Né? O senhor está se reportando a reuniões bastante anteriores, quando a gente, na comissão, estava tratando ainda da discussão da lei, do decreto, etc., e não do que tratou do regimento agora. Isso mesmo. Eu pensei que o senhor ia se referir a uma outra questão que tem ligação com isso aqui e que terminou sendo contemplada pelo decreto e que está lá na frente, no parágrafo 4º... Do 53? 07. Desse mesmo artigo aqui, na hipótese do... Porque os senhores também reclamavam muito lá com relação a essa questão de poder ter algum jeito de interferir na apreciação e estabelecer alguma coisa com relação aos IASIM, mas isso aparece no parágrafo 4º, é que na hipótese do inciso 6º, o Consema poderá estabelecer critérios específicos para a apreciação do IASIM, manifestando-se a respeito das condicionantes do licenciamento, bem como das medidas mitigadoras e compensatórias pertinentes ao caso concreto. Isso aparece no decreto, está aqui repetido, ipsis literis, e foi sugestão dos senhores. Já achei, agora eu achei. Então tá bom, pronto, já está aí acatada. É isso mesmo. Tá essa bom? Era a proposta. É, era a proposta. Então, por favor, emendas. A conselheira São Severino. Na hipótese do sexto... Senhor secretário, senhores conselheiros, em razão da polêmica aí que foi criada com relação à ausência dos membros titulares, ou mesmo na ausência destes, as dos seus suplentes, que estão aí inseridas no artigo 21, nós estamos sugerindo que, ao final do texto,
seja inserido a frase salvo caso fortuito ou força maior. Artigo 21 diz lá, as ausências dos membros titulares ou na ausência desses, as dos seus suplentes convocados na fórmula desse regimento, deverão ser justificadas por escrito até o início da reunião, salvo caso fortuito ou força maior. Fatos em que deverão ser comprovados preferencialmente até 10 dias da data da reunião. Que deverão haver relevâncias aí, o doutor Jacques, que é o nosso presidente da comissão, está dizendo que solicita que sejam devidamente comprovados. Ok, eu acho razoável. Salvo caso fortuito ou força maior, que deverão ser devidamente comprovados. Salvo caso fortuito ou força maior, que deverão ser devidamente comprovados. Porque, como nós sabemos, pode acontecer, como aconteceu com o conselheiro Fábio, com alguns outros conselheiros, situações adversas de última hora, de ordem pessoal ou profissional, que possam impedir o conselheiro, a despeito do seu desejo de ordem pessoal de estar aqui, de cumprir com o seu desiderato e a convocação. Primeira, segunda emenda concreta, um mero secreto que nós, eu estou entendendo que vamos retirar, eu vou submeter já a votação, essa é uma emenda concreta, está registrada. Agora eu peço que, por favor, me mandem por escrito, fica mais fácil para mim, viu? Fala do pedido de vista, o senhor havia feito uma menção de que lá na frente me parece que haveria sido contemplado, não sei se no artigo 40 ou 40, o senhor pode me reforçar para poder fazer a emenda? Não, que eu falei com relação ao secreto, naquele anterior ao qual o senhor se referiu, que é o deixa eu voltar aqui para poder ver se eu me lembro, que é o artigo 16, fala que o conselheiro pode requerer votação secreta. A questão, certo, da votação em si, ela é tratada no artigo 40. Tá. É porque o fato de ele requerer não significa que será assim. No artigo 40 é que diz que as votações são em regras simbólicas, podendo ser nominais ou secretas, se a pedido de um conselheiro assim deliberar o plenário. Mas o senhor não fez menção sobre o pedido de vista? O senhor havia comentado que outro artigo falava também, o parágrafo 4 de algum artigo, e eu não anotei na hora. Não, isso era a questão levantada por ela, se o pedido de vista, em princípio, retirava daquela sessão a discussão do assunto. Tá, e eu disse sim. Isso. Porque, então vamos atrás lá. É isso que eu queria saber para poder fazer a emenda, a proposta de emenda. Então está aqui, deixa eu chegar lá agora de novo. É o parágrafo 4º do artigo 16, onde se escreve, que reza, o concedido o pedido de vista de processos, a apreciação da matéria em causa será transferida para a reunião subsequente. Isso. Por favor. Quem tem mais alguma proposta modificativa, por favor, encaminhe para poder a gente votar. Vamos fazer o seguinte, vou suspender por 5 minutinhos, porque até eu estou precisando tomar uma providência. Enquanto os senhores escrevem aí as emendas, a gente volta e vota. Vamos lá? E vamos já votar o seguinte, tem aquele detalhe no inciso, desculpe. Deixa eu dizer exatamente. Artigo 16, inciso 11, onde aparece requerer votação nominal, e artigo 40... Votação será em regra simbólica, podendo também ser nominal ou secreta, quando a requerimento de qualquer conselheiro assim deliberar. Alguém é contrário que a gente tire a palavra secreta? Ninguém é contra. Então, retirada, portanto, o secreto. Isso? Ou secreta. Aqui e ali. Tá? Temos uma outra emenda concreta já proposta, que era do conselheiro Sanseverino, relacionada com o artigo 21,
E há também uma proposta do conselheiro Fábio Dibe. O artigo 21 é que diz as ausências dos membros titulares. Como? As ausências dos membros titulares ou na ausência destes, as dos seus suplentes convocados na forma deste regimento deverão ser justificadas por escrito até o início da reunião. E o conselheiro Sanseverino propôs, salvo caso fortuito ou força maior devidamente comprovados. No local de devidamente comprovados, estou sugerindo que sejam devidamente comunicados pelos conselheiros no prazo de até 5 dias. Me reporto a essa questão porque há que se dar credibilidade aos conselheiros. Vamos imaginar aqui uma questão como essa que acometeu aí o conselheiro Fábio Dibe, de que, sei lá, o carro dele quebrou, teve um pneu furado. Vai fazer o quê? Vai trazer uma declaração do borracheiro? Né? Ou teve lá uma disenteria, vai trazer o remédio da farmácia? Então, para não haver constrangimento, há que se dar credibilidade à pessoa do conselheiro. Portanto, caso fortuito ou força maior, que deverão ser comunicados no prazo de até 5 dias, ao conselho. Eu tenho a impressão que o conselheiro Fábio Dibe vai concordar, porque ele tinha feito uma pequena modificação na sua proposta, ele tinha colocado justificadas por meio inequívoco até 3 dias após a reunião. O senhor foi mais magnânimo e botou 5. De acordo, conselheiro? Hã? Concorda? E, portanto, ficaria a proposta de emenda do conselheiro Sanseverino. Alguém é contrário também a esta modificação? Conselheiro Jacques Lamac. Eu, data venia, eu acho que a credibilidade está acima de tudo. Não há dúvida de que a pessoa fale aquilo que realmente corresponda. Apenas acho que o Consema é um órgão formal, é um órgão. Como tal, ele funciona na base de documento, ele não funciona na base de falatório, né? Falou, achou. A pessoa tem que realmente apresentar algum papel, alguma forma de demonstrar aquilo que ela está dizendo para que aquilo fique arquivado, registrado, possa ser examinado, possa ser, enfim, seja o que for. Não acho que a questão é pôr em dúvida ou não. A questão é se ele faltou. Veja bem, ele tem que faltar, não comunicar e acontecer uma coisa de última hora que o impeça. Essa coisa de última hora, evidentemente, vai ter como ele produzir algum documento, alguma forma de acertar isso. Nem que seja uma declaração do borracheiro, se fosse o caso, né? A nota fiscal, do conserto, ou sei lá, qualquer coisa que materialize aquela alegação, aquela impossibilidade. Eu acho que isso é uma exigência formal, como é formal a nossa justiça, o nosso direito, a nossa atuação profissional. Você não chega num processo e fala, não, eu perdi o prazo, porque, enfim, você tem que demonstrar alguma coisa. Aqui eu acho que funciona a mesma coisa. Conselheiro Sanseverino? Muito bem. Eu respeito muito a posição do doutor Jacques, mas quero, com a licença dele, informar, lembrar uma lição básica que ele conhece muito bem, professor que é, de que as provas que o direito admite são material, formal, portanto, material pericial ou testemunhal. Se um conselheiro comunicar ao Consema, por escrito, de que ele se atrasou porque ele furou o pneu, aquilo é um documento. Na forma da lei, aquilo é um documento, é uma declaração de vontade, onde um conselheiro, que deve ser atribuído a ele toda a credibilidade, está dizendo, faltei porque furou o pneu. Se amanhã depois alguém provar que ele estava em outro lugar, que ele não foi respeitoso com o conselho, é outra conversa. Agora, dizer que ele tem que trazer o recibo da borracharia ou o remédio da farmácia, isso eu não acho lógico. Então, eu mantenho, a nossa sugestão é de que... Tá, e será que resolveríamos acrescentando... Não, desculpe. Isso, é. E será que resolveríamos a questão já acrescentando a proposta do conselheiro Sanseverino a expressão por escrito que não estava. Estava apenas devidamente comunicados pelos conselheiros até 5 dias. Vamos colocar devidamente comunicados por escrito pelos conselheiros até 5 dias. Não, mas estão mudando. Deverão ser justificadas por escrito até o início da reunião, não.
por escrito, já está lá, de fato, já está que é por escrito. Isso, é verdade, por escrito, salvo caso fortuito ou força maior, que deverão ser comunicados. Verdade. Também, quer verdade. Por escrito, até o prazo de 5 dias, tá, contados do final da reunião. Diga, conselheiro Fábio Dibi. Receio com relação ao por escrito, porque eu não vou mandar uma carta com um aviso de recebimento. Então, um meio eletrônico, como a gente sempre fez até hoje, é como funciona, né? Então, a gente manda um e-mail, tá? E nós vamos escrevê-lo, obviamente, mas a gente pode mandar um e-mail, não preciso mandar uma carta para cá, que eu acho que isso é um absurdo. Vamos burocratizar o Consema, que é, vamos na contramão da história. Pergunta, né? O e-mail não é escrito? Hã? Sim, o e-mail é escrito, mas como a gente tem que se assegurar de tudo, né? A questão, como estamos burocratizando demais, nós precisamos ter a certeza que basta eu encaminhar um e-mail eletrônico, né? Dizendo, não pude vir. Escrito. É óbvio que é escrito, ninguém está questionando. Então, né? Acho que está. Então, tá okay. Só ressalvar isso, que amanhã alguém vai me cobrar uma carta com a R, ou então um borracheiro credenciado, eu vou ficar complicado mesmo, né? Vai ser muito difícil isso. A ata com certeza vai retratar a discussão e a gente vai perceber que o espírito do por escrito aqui é que um e-mail também vale, não tem que mandar um documento formal. Hã? Diga. Eu gostaria, talvez eu seja minoritário ou único, mas eu gostaria de deixar bem clara a minha posição. Eu vejo que o Consema, principalmente as comissões do Consema, não funcionam como deveriam, por falta dos conselheiros. Os conselheiros se inscrevem até para as comissões e não comparecem. Aqui, a sessão normal do conselho não é bem o caso, né? Aqui eu acho que não há esse problema, mas nas comissões o problema é gravíssimo. E é assim. Portanto, eu acho que esse dispositivo que restringe as faltas ou que exige aí uma justificativa, etc., ele é salutar para que os conselheiros se conscientizem de que, se ele é conselheiro de uma comissão, ele tem que vir, salvo motivo de força maior devidamente comprovado. Comprovado pode ser um escrito, como bem lembrou o doutor Carlos. Pode ser um escrito, ele comprova, olha, não pude vir por causa disso e tal. Enfim, ele comprovou. Agora, se essa comprovação é ou não, isso é um outro problema e depois se pode até analisar. Mas comprovado, a palavra comprovado é mais forte do que uma simples alegação, né? Eu acho que é uma coisa que dá mais peso e é pertinente aí que tenha realmente esse sentido. Na minha opinião, o conselheiro tem que realmente comprovar a força maior, ou fazer aquilo que está lá no dispositivo, avisar com antecedência, ou avisar o seu suplente, enfim, ele tem uma série de coisas que ele pode fazer para dizer que não veio. Agora, isso tem que ficar realmente claro, materializado, concretamente, para que, eu acho que por uma questão de seriedade com os demais conselheiros que vão, que estão lá presentes, que estão aguardando a presença, e que na última hora a pessoa não aparece, às vezes falta o quórum e impossibilita os trabalhos. Então, aqui o problema agora é a palavra comunicados ou comprovados, que tínhamos mudado devidamente comunicados e o senhor se bate por devidamente comprovados. Conselheiro Cortes. Só quero lembrar que os artigos 20 e 21, salvo engano, se referem à presença nas plenárias. Portanto, se nós queremos regular a presença nas câmaras técnicas, nós temos que ir além do artigo 46. Já viu? Me parece de todo apropriada a observação. Pode se colocar como cláusula genérica, tanto para uma coisa quanto para outra. E, compreendo as preocupações do conselheiro Jacques Lamarck, que não raras vezes, coordenando, se vê frustrado com a ausência dos colegas e até o seu deslocamento, o seu empenho e também a impossibilidade de somar todos, porque nós estamos lidando com pessoas que alguns são funcionários públicos, outros não, compromissos particulares, alguns estão aqui sem nenhum munus, apenas representando a sua entidade, tem compromisso de ordem profissional, pessoal, e há a questão de que aquelas pessoas que assumem esse compromisso deveriam realmente, de fato, comparecer para não só assumir a sua responsabilidade de conselheiro, como também colaborar com o trabalho que está se propondo. Não sei, Jacques, se a gente pode, de uma outra maneira, abro aqui a questão para uma discussão, que é a seguinte, dizer que o conselheiro que faltar
de forma sucessiva a mais de duas vezes, de forma comprovada ou não, deverá ser substituído por outra pessoa? Não sei. Coloco porque, veja, se nós temos por um lado a situação de que caso fortuito ou força maior, na linha do que a lei preconiza, são exceções, não é razoável que a pessoa tenha exceção toda vez. Não é? Não é razoável que também se esvazie as comissões e se desvazie o debate. Então, posso já adiantar? Nas comissões é permitido. O plenário não, porque o plenário decide, e aí a gente sempre entendeu que para tomar as decisões é requerida a presença do titular ou a do suplente. Nas comissões é previsto que se o conselheiro não pode comparecer, ele pode indicar alguém de sua confiança para fazer os trabalhos dentro da comissão no seu lugar. Ok, então para mim estou satisfeito. Bom, mas ficamos com a questão da palavra aqui, comprovados, que ou a palavra que o conselheiro Jacques Lamarck deseja, em vez de apenas devidamente comunicados. Bom, tratando-se da reunião, realmente como ele alertou muito bem, que eu não tinha tentado, porque nós temos um dispositivo que abrange todas as situações, o plenário e as comissões, que ele pode ser excluído e tal. Que artigo é esse, Germano, por favor? Você lembra? Que pode ser excluído se faltar duas vezes consecutivas ou quatro alternadas? É o artigo 60. Gente. 60. Então, que pode ser excluído do conselho, mas esse não? Não, esse é, não é o das comissões, não. Esse é, tem no plenário anterior. Deixa eu olhar aqui. É o parágrafo 6º do artigo 14. Bom, aí a exclusão é diferente, né? Isso. Aqui nós estamos falando de uma coisa sem sanção, na realidade, isso, esse aqui. Ele não tem sanção. Então, apenas isso. Quer dizer, já colocamos um penduricalho, né? Ou seja, uma salvo o motivo de força maior, que, na verdade, não seria imprescindível. Isso já está na lei, né? Toda obrigação pode ser descumprida só em caso de força maior. Isso já está na lei. Colocamos expressamente. Muito bem. Desde que isso fique comprovado. Apenas isso. E isso para reuniões da plenária, que, evidentemente, ele tem a obrigação de vir, e é uma obrigação plena e absoluta. Enfim. Só vou deixar o conselheiro Fabrício, que levantou a mão para falar sobre o assunto. Portanto, devidamente comunicado, comprovado, e vamos votar e vamos ver o que é que passa. Só um comentário que me parece importante, como se citou essa questão específica relacionada a comprovar ou justificar, não sei qual é a palavra específica que o doutor Jacques está... O doutor Jacques está querendo, salvo o caso... Comprovar, né? Devidamente comprovado, enquanto o Severino propôs devidamente comunicado. Tá, eu obviamente, a minha predileção é pelo comunicado, mas há uma questão que transcende isso tudo, que é o que está escrito na lei. A lei usa uma expressão específica, eu estou sem a 13.507 aqui agora, mas ela fala em algum momento sobre a questão do desligamento ou da exclusão do conselheiro, por ausência de comunicação e tal, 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 tem que ver qual a expressão que ela usa. Se ela usa comunicar ou justificar, não tem que fazer comprovar, porque eu não posso pedir mais do que a lei pede. Né? Então, e se a lei falar comprovar, tem que comprovar, tem que cumprir a lei. Eu tenho a lei aqui, que estava aqui até nesse instante... Não faz mal. Se a lei está usando para uma boa questão de boa técnica, eu tenho que respeitar aquilo que a lei está dizendo. Se a lei fala em justificar, justificar e pronto. E se a lei não fala justificar e justificar, só vale a justificativa A, B, C, D, F, G, H, eu também não posso criar nenhuma outra. Se a lei não criou, isso é claro, né? É princípio básico do direito. Sim, doutor Sansevino, o que eu digo é por uma questão de boa técnica, se a lei fala... Né? A lei pode mais. Se ela fala em justificar, não sou eu que vou criar um comprovar aqui embaixo. Tá, eu não achei o termo exato da lei, mas como o regimento, a parte vermelha dele, a parte vermelha reproduz a lei, é o parágrafo 6º do artigo 14. Houve ali apenas um acréscimo feito pela comissão, que é apenas após comunicação que se poderia tomar essa decisão, mas continua do jeito que está na lei. Será deliberada pelo plenário mediante voto de 2/3 de seus membros, eventual exclusão do conselho de membro titular ou suplente que, A, não comparecer durante o exercício do mandato a duas reuniões seguidas ou a quatro alternadas, seja do plenário, seja das comissões temáticas, sem justificativa. Usa a justificativa. Pega a proposta do doutor Sansevilli e coloca a justificativa. Pronto, está feita, justifiquei.
não preciso dizer qual é, eu justifico. Então, ou, a gente passa a acreditar naqueles que, inclusive, se deslocam de muito longe para vir para cá, ou então, doutor Jacques, fica muito difícil. É, não podemos amarrar uma questão tão simples como essa, ficar numa discussão dessa, pelo amor de Deus. O doutor Jacques está querendo... Hã? É, agora já temos devidamente comprovada, devidamente justificada, devidamente comunicada. Três palavras. Diga. A justificativa seria justamente o motivo de força maior. Então, a justificativa para não vir ao Conselho é um motivo de força maior. Essa é a justificativa que a lei lá prevê. E aqui nós estamos detalhando para dizer, é um motivo de força maior. Fora isso, ele tem que comunicar o suplente ou se justificar antes da reunião, que é o que diz o artigo. Ou seja, ele tem três... O conselheiro pode faltar em três situações. Comunicando o suplente, comunicando a Assembleia antes da realização ou posteriormente, mediante comprovação de força maior. São, mais do que isso, isso aí já está bastante elástico, ao meu ver. Preenche completamente, dá plenas condições para o conselheiro não ter nenhuma sanção, nenhum tipo de problema ao cumprir essas três possibilidades. Bom, eu acho que nós vamos ter que votar, porque a contenda aqui é com relação à palavra devidamente comunicados ou devidamente comprovado, né? Como só o conselheiro Jacques Lamarck está se batendo pelo comunicado, eu vou votar a primeira proposição do São Severino. Se ela passar, estará prejudicada a dele. Se eventualmente não passar, nós teremos que aceitar e votar para poder positivamente a proposta do conselheiro Jacques Lamarck. Portanto, se trata do artigo 21. Que tem as ausências dos membros titulares ou na ausência desses, as dos seus suplentes convocados na forma deste regimento, deverão ser justificadas por escrito, salvo caso fortuito ou força maior, devidamente comunicados pelos conselheiros em até 5 dias. Por escrito até o início da reunião? Não, até o início da reunião sai. Sai? Sai. Por isso que... Permanece. Se a gente está colocando... Hein? Ah, mantém, permanece salvo. Ah, alguém tinha dito que não. Germano, como foi eu que propus, posso aclarar? Pode. Posso, então, veja bem, acho que são duas situações. Vamos lá. O texto que está aí expresso diz, as ausências dos membros titulares, ou na ausência destes, dos seus suplentes, convocados na forma deste regimento, deverão ser justificadas, aí, em vez de colocar justificadas por escrito, a questão formal que o Fábio levantou, pode ser justificadas por escrito, por via eletrônica, via alternativa, enfim, até o início da reunião. Ok. Essa é uma questão. Qual é a exceção? A exceção é, salvo casos fortuitos ou de força maior, portanto, são exceções, salvo casos fortuitos ou força maior, nós estamos falando aqui de situações emergenciais, de ordem pessoal ou profissional. Então, salvo caso fortuito ou força maior, e aí vamos explicar que caso fortuito ou força maior tem aquelas contingências de ordem pessoal, profissional, e tem também aquelas que são das forças da natureza. Caiu um toró, fechou a estrada, o cara não consegue chegar. Então, a lei explica o que é o caso fortuito ou força maior, né, doutor Jacques? Então, salvo caso fortuito ou força maior, que deverão ser comunicados pelo conselheiro no prazo de até 5 dias. Aí a forma de comunicação, se por escrito ou por e-mail, eu me remeto à observação, senhor secretário, de que tanto numa quanto noutra, eu acho que o escrito pode ser da forma genérica. Basta que o Conselho tome conhecimento. Se o Conselho tomar conhecimento por via eletrônica, por AR, por sinal de fumaça, o que seja, mas que seja que o Conselho tome conhecimento. Estamos entendidos assim? Portanto, permanece todo o texto do artigo com o adendo, permaneceria. Com o salvo para as exceções
casos por tuta ou força maior, devidamente comunicados pelos conselheiros em até 5 dias. Quem está a favor dessa proposta, manifeste levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Alguém votou contra? 1, 2. Houve abstenção? 1 abstenção. Então, de qualquer forma, passou a propositura, a proposta feita pelo conselheiro San Severino. Tenho mais uma emenda proposta pelo conselheiro Fábio Dibi, para a gente já ficar próximo de onde estávamos, relacionada ao artigo 20. Oi. Oi, oi. Não é que você vota contra, né? Era votar em outra. Eu votava na proposta da doutora Jacques. Acho que o conselheiro Cortez, idem. Tá. Então, okay, você nesse caso, se votar contra, seria votar na proposta alternativa, o meu voto foi contra. Tá bom. Então, são três. Se consigne mais um voto contra. Perfeito. Artigo 20. Que reza, caso o membro titular esteja impedido de comparecer à reunião plenária do Conselho, deverá antecipadamente comunicar ao seu respectivo suplente. O conselheiro Fábio Dibi coloca aqui a palavra preferencialmente com antecedência. Já está aqui antecipadamente, não estou entendendo. Não estou entendendo muito, porque aqui o suplente supre a ausência do titular. Se o titular não está podendo vir, ele vai comunicar ao seu suplente que assuma o seu lugar. Não, mas caso fortuito fosse maior, não entrou no artigo 20. Aqui. A norma te amarra. Não, mas aí cai no artigo 21. Exatamente. Está resolvido que cai no 21, é. A ideia deste artigo, o espírito dele, ele está exatamente como já estava no regimento anterior. É somente o seguinte, que nós, em geral, quando mandamos a convocação para o titular. E o titular é que avisa o seu suplente que ele não pode vir e, portanto, o suplente tem que vir. O que está ocorrendo hoje, aliás, para que os senhores saibam, é que nós estamos mandando a convocatória pela internet e mandamos para todos os conselheiros. Portanto, é só um entendimento que os dois devem fazer lá entre si. Quem é que vem? É o titular ou o suplente naquela sessão específica? Que nós estamos mandando para todos. Quando eu mando a convocatória, a gente manda para todo mundo. Por favor, conselheiro Cortez. Se o objetivo é deixar claro que o titular deve comunicar seu suplente, eu proponho alterar a redação para caberá ao titular comunicar o suplente ou convocar o suplente. Porque caberá comunicar aqui, antecipadamente seu respectivo suplente. Caberá em vez de deverá. Caberá ao titular, porque esse artigo, na realidade, não tem sentido, não há necessidade. É de se supor que, na ausência do titular, o suplente estará presente. Certo. Se é suplente, titular, não há nenhum antagonismo entre eles. Comunicar antecipadamente ao seu respectivo suplente. Tá ótimo, tá ok? Tá bom assim? Então, alguém é contrário que a gente faça essa pequena mudança? No artigo 20, portanto, ficaria: caso o membro titular esteja impedido de comparecer à reunião plenária do Conselho, caberá... Não, desculpe. Caso o membro titular não. Caberá a ele comunicar antecipadamente ao seu respectivo suplente. Quer dizer, eu dou a redação com o espírito daquilo que a gente está querendo, que o titular tem que comunicar ao seu suplente que ele não pode vir à reunião.
Tá? A proposta do conselheiro Cortes está muito melhor do que a que eu havia idealizado. Ok, portanto, então essa 20 aqui. Agora temos apenas mais. Tem ainda uma do conselheiro. Hã? Ah, bom. Por favor, diga. Posso só um instantinho, só pedir esclarecimento nesse item. Caso o titular não comunique a sua suplente, aí qual sabe, eu estou perguntando até, estou fazendo, advogando em causa própria até. Na questão do segmento sindical, o titular não sou eu, não é o Sintaema, é um outro sindicato que nunca comparece. E nunca eu fui convocada pelo titular. Entendeu? Então, assim, fica complicado isso. Se o titular não convocar, como é que fica para o suplente, entendeu? Se não tiver isso constando. Eu acho que tinha que ter um jeito do suplente poder ser avisado, ou pela secretaria, como é feito hoje, né? A secretaria do conselho que avisa. Mas talvez, se não constar no regulamento, fique prejudicado isso. Então, é uma questão de esclarecimento. Como é que fica se o titular não convoca o suplente? Porque o titular do segmento sindical não convoca nunca o suplente. O suplente vai ser uma outra entidade, que pode também não ser avisada, justamente. Acho que a partir de hoje vai ficar claro isso, que se o titular é convocado e ele não pode comparecer, ele tem que avisar o seu suplente para vir, porque senão eles começam a incorrer em falta. Ele tem, como é que ele pode? Pois é, portanto, pareceria que a palavra caberá, deverá, seria melhor do que caberá. Diga, Cortes, por favor. Eu só gostaria de entender o espírito que levou à propositura desse artigo 20, a existência do artigo 20. Ele existia já no regimento anterior, foi transposto para cá, se a gente entender que não, sim, deva permanecer. A ideia do verbo caberá é para apenas evitar que seja imputado ao CONSEMA não ter comunicado ao suplente e, portanto, os dois estarem automaticamente justificados na ausência. Quer dizer, tá, de, tudo quem bem. De quem é a obrigação de informar o suplente? Não resta dúvida para mim que é do titular. Não importa se são de entidades distintas, como acontece de fato, eu sou de uma secretaria, o meu suplente é de uma empresa vinculada à secretaria, de qualquer maneira, um de nós dois sempre está aqui presente, porque na minha ausência eu peço a ele que venha. Então, o artigo 21 só se aplicaria, na realidade, no o 21, digo, só se aplicaria quando ele, por força maior, por algum motivo, deixar de comparecer. Ou, eventualmente, se a caminho eu sou acidentado ou qualquer coisa assim. Agora, Jacques, será que se trouxermos, indo um pouco, para poder a gente fechar, colocando o verbo no início, caberá ao membro titular, caso esteja impedido de comparecer à reunião plenária do Conselho, comunicar antecipadamente ao seu respectivo suplente. Tira a história de que a comunicação tenha que ser feita por uma outra pessoa, é o titular que fica com a obrigação de fazer, e está incluído que ele, parece que o verbo caberá incluiria o mando de que ele, não? Seria facultativo. Esse deverá é uma obrigação que o conselheiro tem de comunicar realmente o suplente. Se não colocar esse verbo, ele é uma coisa facultativa, né? Entendi. Então, vamos ter que votar o verbo. Porque é só com relação a ele que está havendo... Diga, por favor, conselheiro San Severino. Só para entender, veja, vamos imaginar que o CONSEMA convoque o titular e não encontre o titular. E o CONSEMA, portanto, não consiga avisar de uma reunião de emergência, ou não consiga encontrar o conselheiro titular. O CONSEMA, nos procedimentos, conforme a gente tem visto nos últimos anos que eu estou aqui, convoca e convida o conselheiro suplente. Portanto, essa comunicação não é feita do titular para o suplente.
Normalmente quem faz essa convocação é o próprio Consema. Eu quero entender um pouco a questão do deverá, do poderá, porque aí é a questão imperativa do verbo, que acaba trazendo uma obrigação para o conselheiro titular, que às vezes poderá não ser encontrado, está impedido, está numa emergência, está fora do país, sei lá o quê. E, portanto, pergunto, por que essa obrigação não pode ser do Consema, da secretaria do Consema, em convocar o conselheiro titular e, na ausência, deixa o suplente? Mas como eu vou fazer, saber que o conselheiro titular está ausente? Porque, veja, as convocações hoje são feitas todas pela internet, sim, como eu fiz ontem, e o procedimento é o seguinte: feito o ofício, convocatória, ele encaminhado para a área de informática, com a pauta, os assuntos correspondentes, que são colocados todos na internet com um link, né, para poder saber o que é que, de fato, os conselheiros vão ter que apreciar. Imediatamente em seguida, a informática me informa, está no ar. Quando diz está no ar, lá na Secretaria Executiva do Consema, nós mandamos um e-mail para todos os membros do plenário, quando se trata de convocação do plenário, de todos os membros de uma comissão X, quando se trata de convocação da comissão. Então, nós já mandamos isso para todos. Então, mas desculpe, senhor secretário, é exatamente isto. Se o Consema manda essa comunicação para o e-mail que o conselheiro indicou, se o conselheiro titular entender, e a gente pode constar do problema dizendo assim, que a comunicação do conselheiro titular, e não havendo resposta dele no prazo de até 48 ou 72 horas, fica o Consema autorizado a convidar o suplente, a situação fica formalizada de que a secretaria do Consema pode e deve convocar o suplente. Explico a situação na prática. Por exemplo, havia reunião no dia de hoje. Reunião no dia de hoje. Eu fui convocado via eletrônica. Anotei na minha agenda. No dia de ontem, alguém do Consema ligou e disse: escuta, o senhor confirma que virá na manhã? Uma dupla confirmação, excesso e maravilhoso, trabalho muito bem feito. Eu não fui encontrado, porque eu estava em audiência. Terminou a audiência quase 8 horas da noite. O que aconteceu? Ligaram para a suplente. A suplente, sem saber se eu viria ou não, o que ela fez? Ela veio. Estávamos dois aqui, eu e a Rosa Ramos. Portanto, houve um duplo comparecimento da OAB no dia de hoje. O que eu estou querendo tirar é a responsabilidade do conselheiro titular em avisar o suplente, porque pode ocorrer dele não ter essa condição, essa facilidade que a própria secretaria do Consema tem. Coloco isso até a título de uma discussão mesmo do tema. Pois é. Bom, isso a gente faz não porque seja regimental. De fato, na véspera de todas as reuniões, nós ligamos para todos os conselheiros para pedir que confirme ou não as suas presenças. Quando eventualmente ocorre que um titular diz que não pode vir, a gente recorre ao suplente para ver se ele pode vir. A Helena gostaria de falar. Eu acho que a gente está se estendendo tanto nesse assunto que eu estou ficando até um pouco aflita, confesso a todos, que a gente tem um assunto na pauta aqui ainda pretendia poder apresentá-lo. Mas eu acho que se uma pessoa é titular de um conselho, da importância desse conselho, e não pode nem se planejar para quando não pode vir acionar o seu suplente para que venha, para que aquela representação esteja presente na reunião, eu acho que não faz mais sentido, né? Se o dia que eu não puder vir, se eu não avisar a minha suplente, você vá porque eu não posso ir, ela tem que vir junto aqui para ver se eu vim ou não, para ver se sento. Se só uma parte, Helena, até porque as reuniões plenárias no mês de outubro do ano anterior são previstas as datas todas até o mês de dezembro do ano subsequente. Eu acho muito saudável, muito bom que o Consema encaminhe as coisas para conhecimento do suplente também. Acho muito bom. Mas saber quem que vai vir na reunião é um problema do titular. Ele vem ou ele aciona o seu suplente. Não pode o Consema ter que ficar ligando para titular e suplente. Manda, não custa, né? Mais um tanto de e-mail na sua lista. Mas eu acho que quem tem que cuidar de que aquela instituição que representa esteja presente é o titular. É obrigação da gente isso. Como eu disse, as reuniões são avisadas no mês de outubro, todas aquelas até dezembro do ano subsequente. Como ficamos? Deixamos como está? A proposta? Não? Qual é a sua proposta, então? Eu continuo concordando com o conselheiro da OAB. Ele já voltou atrás, ele já anuiu aquilo que a Helena... Eu não vi daqui. Não? Eu não vi ele fazer daqui. Desculpe, eu vi o senhor fazer assim. Não. Tá bom. E também ele não falou no microfone, quer dizer, e de onde eu estou, essa
Esse formato aqui de mesa é muito ruim, porque a gente não vê o que a pessoa está fazendo. Né? Então, na posição que eu estou, não consegui nem perceber. Mas, de qualquer jeito, eu volto, eu entendi perfeitamente. O segmento que eu represento é o segmento sindical, que tem duas entidades. Eu não estou aqui representando o Sintaem, estou representando, mas acontece exatamente isso. Nessa questão, o titular é um outro sindicato que, aliás, diga-se passagem, acho que vai ter até um mecanismo qualquer para não acontecer mais isso, que nunca compareceu em nenhuma reunião do Conselho, nenhuma. E sempre que eu fui convocada foi pelo próprio Consema. E eu acho que prejudicaria as outras se eu tivesse que ser convocada pela entidade, porque não me convocaria, não convocaria este outro sindicato e ficaria prejudicado esse segmento aqui. Então, todas as reuniões até agora, né, vai ter uma nova eleição em agosto, acho que, do segmento sindical, todas, foi, o titular não compareceu. E eu nunca fui convocada pelo titular, sempre pelo Consema. Na verdade, então, o titular não, quem convoca a reunião somos nós. É. Quando o titular não pode comparecer, ele avisa o seu suplente para suprir a sua ausência. Então, mas você... nunca foi avisado pelo titular. Então, acho que prejudica. Acho que a Secretaria do Consema podia... Esse mecanismo que vem sendo utilizado hoje, eu acho que é um mecanismo que não restringe a participação e não prejudica as entidades que querem efetivamente estar aqui comparecendo. Sim, vou continuar mandando. Justo, não posso ser eu responsável pelo não comparecimento. A Helena está dizendo muito bem do conselheiro. Não entendi o que ela falou. Eu disse que o Consema vai continuar mandando o ofício, informando da reunião e convocando. O Consema só não pode ser responsável, a Secretaria Executiva do Consema, ser responsável por ficar checando quem vem e quem não vem de cada representação. Só então, isso. Corre o risco de acontecer o que aconteceu, de vir dois no mesmo segmento. Não, desculpe, nós só para retificar o que a Helena está dizendo um pouquinho, nós até fazemos um telefonema no dia anterior. E na hipótese de não encontrar o titular, como foi o caso de ontem com o conselheiro São Severino, aí a gente tenta acionar o suplente. Por favor. E aí terminaram vindo os dois, porque ele já estava marcado para de novo comunicação entre eles. Uma questão de ordem. Eu acho que cabe a gente interpretar os acontecimentos a partir deste regimento. Né? No caso específico, valeria o artigo de substituição do conselheiro. Já que não aparece, tá certo? Não justifica. Então, essa entidade deveria ser substituída. Já diz aqui, 4 reuniões subsequentes. Tararana. Então, o que eu estou querendo dizer é o seguinte: o suplente, tá certo? No caso particular, é o titular. Ele é que participa, tá certo? Então, eu acho que precisa ver direitinho isso, porque senão acontece da gente querer resolver um problema que é outro. Nesse artigo, tá certo? Esse artigo só diz o seguinte: não pode ir, avisa o seu suplente que vai ter alguém lá. É só isso que esse artigo diz. Isso. Tá certo? Acho que a convocatória, eu não vi o artigo que expressa a obrigação da Secretaria Executiva, não está escrito. A convocatória. O que está escrito na convocatória? Esta prática. Está escrito. Não, tem que convocar o titular e suplente? Não. Não. Ele convoca, né, essa prática, que é uma prática positiva do Consema, poderia ser estendido. Pode convocar os titulares e comunicar a todos os membros, tá certo, da existência da reunião. E resolveu esse problema, porque ela tem razão. De repente, tem até uma disputa, tá certo, entre representação e suplente, coisas do gênero. Isso também pode acontecer. Então, eu acho que a comunicação que o Consema faz é positiva, porque todos ficam sabendo e é possível acontecer este fato. Ela participa e a outra instituição não participa, a outra entidade não participa. Não seria, do meu ponto de vista, a participação do suplente não deveria justificar a ausência, no caso... O que está acontecendo? A participação do suplente está justificando a ausência da instituição que é titular, continuamente. É isso que está acontecendo. Então,
precisaria ver se tem essa situação. Porque se eu e o meu suplente participamos de uma reunião, ótimo, tem dois. Isso não é problema, tá certo? O problema é um substituir o outro e não ter a legitimidade da indicação, que é o caso da representação. Que é outra coisa. Não é esse artigo 21. Esse artigo 21 é simples. Nós não precisamos discutir mais. Eu acho que na medida que a representação sindical foi eleita, também esse problema vai deixar de existir. Quando a representação sindical foi eleita pelos sindicatos cadastrados, aí esse problema vai parar de existir. Porque ninguém vai se candidatar, ser eleito, não vir nunca. Na próxima eleição, ninguém vai votar nele. Ou os próprios vão falar, tira esse. Doutora Helena, doutor, só uma questão de ordem. Eu acho que a abordagem é mais do que razoável, mas eu quero lembrar que nós estamos falando de coisas diferentes. Uma coisa é a ausência que tem disciplina própria no regimento. A outra coisa é a representatividade. Quanto à questão da representatividade, tomando o conhecimento, como acabo de tomar, que talvez até por ausência de um estudo mais detalhado eu não tinha conhecimento, de que para a mesma vaga, titular e suplente, podem ser entidades diferentes, então a OAB faz uma proposição neste momento de que a convocação seja feita pelo Consema ao titular e ao suplente. É uma proposição que eu faço para votação, tendo em consideração, como disse aqui, acabou de dizer a colega, que eu não sabia disso, que o titular não comparece, não tem contato com ela, e ela fica alijada desta informação, não tem nenhum contato com ele, e fica tendo que se virar para chegar aqui. E que, portanto, essa atribuição hoje do Consema, que não é formal, essa atribuição que é feita hoje com muita competência, não é formal, deve ser formal. Essa é a minha proposição. E onde é que... Desculpe, só para poder entender o que propõe o conselheiro San Severino. No 18. Artigo 18. Presidente procederá a colocação de titulares suplentes contra esse perfeito. E mantém o 21. Tira a cláusula que ela é inova. A primeira conclusão que nós chegamos aqui foi de que a cláusula... O primeiro comentário que teve aqui, tanto do Jacques como do Dibe, foi que a cláusula é inócua. Então nós estamos discutindo em cima de uma cláusula inócua se a gente pode atender dessa forma lá em cima. Mas mesmo deverá. O deverá é o quê? Aí eu liguei, o cara não atendeu, a secretária não deu recado, a minha secretária esqueceu de ligar. É uma coisa muito... Eu acho inócua. Eu acho que ela não vai ter. Ela não tem fundamento. Estou colocando no artigo 18, titulares e suplentes, o que já acontece. Porque, como eu digo, a convocatória é um ofício em que eu digo convocamos Vossa Senhoria para a reunião. Então, eu acho que isso aí atende. Estou colocado na internet. Portanto, os titulares e suplentes recebem, sim, a informação sobre a convocação para todas as reuniões. Diga. Eu vou insistir que essa cláusula está criando uma série de polêmicas desnecessárias. Para mim, ela continua sendo inócua, mas eu vou fazer uma observação com base no que falou San Severino e Ana Lee, ressaltar o seguinte fato. Se é verdade, como me parece que é, que acontece o que está acontecendo com a representação da Ana Lee, se eu eventualmente obrigar o titular, no caso dela, a comunicar com antecedência a ela, o que vai acontecer agora é uma absoluta subversão de valores. Porque se eu obrigar, ele vai continuar não vindo, mas vai ficar justificando a não vinda para não perder a cadeira dele. Então, essa é uma situação absurda. Ou ele vem e o próprio regimento e a própria lei, vamos mais além disso, a própria lei já o pode penalizar pela sua ausência, para que eu vou ficar criando mais procedimentos, burocratizando aquilo que vocês já fazem muito bem, já foi elogiado e a gente faz coro esse elogio, vocês ligam para a gente, já sai a comunicação para o suplente, eu acho que está criando muita polêmica e ela poderia sair perfeitamente sob pena de... criar uma sanção premial para aqueles que não vêm, conseguiram a titularidade e vão continuar fazendo a mesma coisa só para manter o status de estar aqui em algum momento. Não, se a Ana Lee não vier, vai ficar patente a falta dele. Exato. É simples. Não precisa. Mas é uma coisa que tem que resolver, é um problema, é um caso único e exceção que está sendo expandido para abranger todo o resto dos conselhos. Não podemos fazer isso. Exato, Ana, mas eu não sei se... Reger pela exceção. Exatamente isso. É uma questão que está sendo discutida na entidade que está sendo representada. Então, aqui. Eu não sei se eu me fiz claro. Você está falando a mesma coisa que o que eu estou dizendo é que a gente fica criando uma polêmica em cima de uma cláusula que ela é desnecessária. Porque o próprio regimento já cuida daqueles faltosos.
de alguma maneira ou de outra. Então, para que, que eu vou criar mais uma obrigação para um titular, que no caso, peguei o exemplo dela, que no caso dela não vem nunca e vai ser premiado, porque ele vai dizer o seguinte: Anali, vai lá porque eu não posso ir. Então, o que nós estamos querendo é o oposto, nós temos uma boa representação daquele que quer estar aqui. Eu suponho que na eleição seguinte, a Anali vai chegar lá e dizer: olha, aquele dali não vamos votar, exato, porque não vem, deixa tudo nas minhas costas. Mas o João Emílio está querendo falar há muito tempo, eu queria dar a palavra para ele. Quem não deixa alguma coisa ser feita é a Anali quando vem na reunião sem ser convocada, porque se faltar não sei quantas vezes, ele é excluído. Entendeu? Então, na verdade, essa questão está sendo alimentada pela própria entidade. Quer dizer, se não vem a Anali e ele não a avisou, ele vai ser penalizado do jeito que está escrito aqui. Ela vem, ela vem por conta própria, acho que admira, ela tem que vir porque ela tem vontade, acho que a entidade tem que participar. E isso é que está legitimando o fato dele não vir nunca e não acontecer nada. Concorda? Não é o que o conselho faz ou não faz. É só esse entendimento. Acho que o João Emílio quer falar. João Emílio, por favor. Obrigado. Eu, concordando com a exclusão do artigo 20, eu acho que ele entra num mérito que não deveria entrar, que é tentar disciplinar como que o suplente e o titular se comunicam. Acho que isso não faz o menor sentido. No meu caso, quando o titular não pode vir, ele comunica com o CEM e fala comigo. Quando eu recebo a convocação, eu mando um e-mail para ele, o telefone, para não ficar só na questão do escrito, perguntando: você vai ou eu vou? E a gente resolve assim. Agora, o titular e o suplente têm a obrigação de um dos dois estar aqui no conselho. Se não tiverem nenhum dos dois, cabe a sanção do artigo 21. Agora, não faz sentido dizer que um tem que se comunicar com o outro ou o outro tem que se comunicar com um. Ele é inócuo, acho totalmente desnecessário, eu proponho a exclusão. Tá, então você está propondo a supressão deste artigo. Hã? Aliás, no mesmo esteio, só para concluir, em que pese o meu respeito à observação da doutora Ana Cristina, eu quero lembrar o seguinte: ainda que exista um mecanismo de que, se o titular não for e o suplente não for, o titular será eventualmente prejudicado, não é razoável, porque ao representar a entidade que nós estivermos representando aqui, eu posso ter um interesse que é superior a essa questão do exercício de falta. Eu não vou punir o titular, eu quero é representar a minha entidade, quero estar aqui, quero debater, quero participar, quero dar a minha opinião. Exatamente. E quero fazer valer o meu voto. Então eu não vou faltar só porque ele está faltando para que ele seja punido. Eu quero estar aqui presente, quero debater. Então eu acho que a comunicação, desculpe só para concluir, deve ser aos dois independente. Eu reitero essa posição e concordo com o doutor João Emílio. Isso ninguém está discutindo, acho que tem que ser. Obrigado. Conselheiro Lamarck. Eu acho que o que está em pauta, assim, mas tentando ser bem sintético, esse artigo 20, que, a meu ver, deixa plasmada uma obrigação que, se descumprida, ela pode acarretar consequências. Ou seja, vamos dizer, o suplente não foi comunicado que o titular não vinha, não veio a entidade. O suplente, ao tomar conhecimento disso, pode representar o conselho e dizer: olha, o conselheiro tem uma obrigação, ele tinha que me comunicar e ele não me comunicou. E os senhores estão votando estão querendo votar a minha exclusão do conselho. Poderia chegar até aí. É uma defesa dele. E mais, né, ele poderia, essa obrigação pode ser cobrada do conselheiro, o senhor tem que comunicar. Se o senhor não comunicar, isso vai ter, sei lá, aí o plenário pode até imaginar uma sanção ou comunicar a entidade a qual ele está afiliado, etc, etc. Mas, enfim, eu acho, por menos que seja, assim, efetivo, eu vejo um sentido nesse dispositivo, porque ele consigna uma obrigação clara, insofismável, de comunicação. O conselheiro titular, que é ele, o titular realmente, então, ele tem a obrigação. Se ele não cumpre, isso pode gerar consequências. Então, eu acho que deve ser mantido. Entendi o que disse o conselheiro Lamarck, no que aquele complementozinho que eu fiz, porque suponhamos que os dois não comparecem, o titular e nem o suplente, porque não foi avisado, mais do que aquela quantidade de vezes prevista no próprio regimento, e o conselho queira votar a exclusão dos dois do conselho. Aí o que é que vai acontecer? O suplente que não foi avisado podia, mas eu não estava sabendo de nada. Por favor. Que passou? Na verdade, é o seguinte, pela experiência que a gente tem vivenciado lá no CONAMA, é interessante que se permita essa vista uma e única exclusiva vez, por um único e exclusivo prazo, ou seja, tem que ser concedida a vista
adiando apenas uma sessão, e quantos forem os conselheiros que pedirem essa vista, seja lá quais são os seus motivos, que se deva dividir entre eles o prazo. Reforçando a tese de que não se imagina nenhum caráter procrastinatório, não se tem, na minha concepção, pode vir do próprio Estado, pode vir da sociedade civil organizada, seja um movimento ambientalista ou não, não se tem qualquer intenção de procrastinar. Basicamente é buscar mais informações toda vez que se imaginar ou que se tem alguma dúvida, né? E aí a ideia basicamente é acreditar que o conselheiro conheça as suas atribuições e saiba que possui um munus público e que deve, obviamente, procurar melhorar o sistema e talvez eventual processo que seja dado aí a pedido de vista. Casos como esse que a gente está fazendo aqui, de repente a gente até resolve na hora, entra numa discussão e consegue ter uma luz e resolver. Mas quando se pede vista, na minha concepção, pressupõe-se que a pessoa realmente tem uma dúvida que não vai levar 10 ou 15 minutos ou meia hora para a gente resolver. Então, basicamente, é essa a defesa da proposta que eu faço para vocês. A questão do tempo já estava contemplada. Contemplado. Só aumentou de 15 para 20 dias. Pode ficar 15 dias. O que o senhor está suprimindo é a questão da votação. Isso, uma vista só, uma única e exclusiva e vista. E eu acrescentei na sua proposta uma única vez. Pedido de vista, se eu não tinha colocado. No inciso 4, será concedido uma única vez pelo prazo de 20 dias divididos entre os conselheiros solicitantes e a proposta dele. Vota, foi para votar. Não, não manteria, mudaria. Ele está propondo. Votar a proposta, a emenda, digo, ninguém está contestando. Parágrafo, ficar concedido de vista de processo, a apreciação da matéria em causa será transferida para a reunião subsequente. Agora, você está falando daquilo que ocorreu hoje, que é diferente? Está em outro lugar, está onde a gente trata, acho que da ordem do dia está dito, que a votação de matéria pautada pode ser adiada por decisão do plenário, fixando o presidente a nova data. Estou tentando encontrar aqui onde é que está isso, mais ou menos com esta redação. Hã? Diga, conselheiro Lamacchi. Enquanto isso, só uma ponderação. Se... como o conselheiro Dibe prevê, a matéria for tão complexa que realmente demande estudo mais aprofundado, não vai haver nenhuma dificuldade dele convencer 9 pessoas, ou do conselheiro, né? No caso, convencer 9 pessoas para que realmente o assunto tenha que ser mais aprofundado. Não são 9 votos, eu acho que qualquer argumento ali, no sentido de aprofundar os estudos, vai ser bem recebido e vai haver uma votação favorável no pedido de vista. A questão é justamente não conseguir convencer nem 9 da procedência disso. Aí sim é que eu acho que deve ter essa... preservar mesmo a competência do Consema e da pauta, etc., de ir em frente, porque nem 9 pessoas ficaram convencidas da procedência daquela vista. Então vamos, tem alguns inscritos querendo se referir a isso. Dou primeiro a resposta pedida pela outra conselheira, onde está a questão da retirada de pauta, é o parágrafo 4º do artigo 25, que diz: a discussão ou votação de matéria da ordem do dia poderá ser adiada por deliberação do plenário, fixando o presidente o prazo de adiamento. Fogo. Outra. A vista pode ser vista na própria reunião. Se a matéria é de tal complexidade que precisa ser retirada de pauta, aí se coloca após a vista, não conseguir concluir, peço para que seja votada a retirada de pauta. Agora, nem todos os casos são tão complexos que precisem ser todos retirados de pauta. Ou nem todos os casos são tão simples que apenas com uma vista em reunião possa ser, enfim, concluído. E lá no conselho onde eu atuo, tem casos tão complexos ou tão simples. Alguns são resolvidos em reunião com uma vista, outros precisa ser retirado de pauta. O problema é que retirar de pauta precisa, sim, de votação, para que não fique uma decisão monocrática. Isso é absurdo, não faz sentido isso daí.
Conselheiro San Severino, tenho depois o conselheiro Jaclamaque, e não sei se mais alguém se inscreveu, o conselheiro Bocuí. San Severino. Senhor secretário, só observar o seguinte, a questão do Instituto Processual da Vista, ele é adotado nos tribunais, é adotado nos colegiados, na OAB, na Fiesp, e ela obedece, sobretudo, um critério de foro íntimo daquele conselheiro, ou daquele representante, que naquele momento, não se sentindo abastecido de informações de ordem técnica, profissional, solicita tempo para pensar e opinar. Isso não deve obedecer a um critério, na nossa modesta opinião, de convencimento, que vai acabar recaindo a uma situação de tendências políticas, de ter que convencer, naquela hora, algumas pessoas, até porque ele próprio não está convencido para votar. Então, a questão processual do pedido de vista, ela é de ordem constitucional. Se um conselheiro não está convencido de que está habilitado para votar, ele pede vista para estudar o caso. Isso tem sido adotado nos tribunais, tem sido adotado nos colegiados, na OAB, onde for, em entidades sérias. Acho que deve ser adotado aqui também. Conselheiro Lamac. Eu justamente ia falar exatamente no sentido de que o normal da vista é a retirada do processo. Você vai estudar um tema, então você vai precisar do processo para isso. A vista é do processo. Então você precisa do processo. Como é que ele vai ser votado se você está retirando o processo? Agora, é humanamente impossível você analisar um processo complexo que demanda uma vista em alguns minutos com uma sessão em andamento. Então, nesse sentido, é que eu acho que a vista implica necessariamente na retirada de pauta, na suspensão do exame daquele assunto. Agora, isso sobre o aspecto da questão da vista, né? Eu acho que da suspensão, da retirada de pauta, eu acho que uma coisa implica na outra. E por isso é que é a discussão aqui, porque vai adiar por um mês o exame daquele tema. Agora, isso pode ser muito produtivo, realmente, eu concordo com o Fábio Dibbe, pode ser muito produtivo e necessário. E acho que não haveria dificuldade de convencer 9 pessoas disso. Agora, a questão de foro íntimo abordada pelo conselheiro Carlos, eu acho que essa é uma questão muito individual. E, quer dizer, se ele não tem convicção, tudo bem. Ou ele não vota, ele se abstém, ou ele procura nos 8 dias que ele tem se aprofundar, ou ele convence os seus pares de que realmente aquilo precisa de um estudo mais aprofundado. Ele traz isso na próxima reunião, esse estudo, alguma coisa nesse sentido. Agora, um simples... Por exemplo, o julgador... Ele que não recebe o processo, ele pode pedir vista. E também não tem vista sucessiva, é uma vez só. Agora, nós vamos realmente julgar uma coisa. Agora, o processo está lá, à nossa disposição. Sempre esteve, né? E a partir dos 8 dias ele está lá. Basta o conselheiro pedir que ele tem vistas dos autos antes do julgamento, antes da sessão. Só uma parte, conselheiro. Uma parte, em que sentido? O processo está à disposição dos conselheiros e as rimas, por exemplo, desde que entram na casa, de cada cópia de IA-RIMA que entra na Secretaria do Ambiente, de cada IA-RIMA que entra na Secretaria do Ambiente, uma cópia é encaminhada à Secretaria Executiva do Consema e fica lá à disposição dos conselheiros para ser, inclusive, por eles retirado e olhado. Os conselheiros ambientalistas fazem isso com uma certa frequência. Era uma parte, entendeu? Não, terminei, era isso mesmo. Conselheiro Bocuí e o Fábio Dibbe. Dentro de um dos aspectos que o conselheiro Jacques Lamarca acabou de levantar, existe uma situação que ele traz para a gente que é extremamente interessante, que é aquela... Você tem 8 dias antes... para compulsar os autos, e se eu entendi bem, Jacques, se você tiver algum problema, você traz nos próximos 8 dias, ou na sessão. É isso que eu entendo que pode ser contraproducente. Vamos que eu estude 8 dias antes, e aí na sessão é que eu venho com um argumento dizendo eu quero a vista agora e vou tentar convencer os 9 nesse momento por causa desse motivo. Isso é uma situação complicada, é meio difícil de você... lidar com uma situação como essa. Então, o que eu imagino é o seguinte, se você tem essa possibilidade, que vai provocar, Jacques, da mesma maneira, um adiamento por uma sessão. Se existe a previsão de eu adiar por uma sessão, uma única e exclusiva vez, para que todos aqueles que eventualmente tenham
problemas de interpretação e não se sintam confortáveis para julgar, para dar o seu parecer, sua opinião, seja lá a expressão que a gente vem usar. Eu acho que é salutar que se permita, é democrático que se permita, e a pessoa tem aquele único e exclusivo momento, nada mais do que isso. Se ela não conseguir se convencer, aí sim, já que eu concordo que ela deve se abster, ou ela deve basicamente se abster, né? Se ela não concordar, ela apresenta seu voto. Agora, se ela não estiver confortável, ela se abstém e justifica seu voto. Mas ela tem que ter esse direito de poder fazer uma análise cautelosa, criteriosa e com um pouco mais de calma. Basicamente era isso, doutor Germano. Conselheiro Bocuí. Bom, doutor Germano, com relação a essa questão, eu creio que nós estamos teorizando e a gente não está colocando um exemplo prático. Eu vou dar três exemplos de pedido de vistas que nós fizemos recentemente, não no Consema, porque ficou muito difícil conseguir com dois terços do Conselho. No caso das restingas, nós retiramos o processo, nos debruçamos sobre a questão no Conselho Nacional do Meio Ambiente e conseguimos reverter o processo. Quem fez essa defesa foi o conselheiro Fábio Dive. A outra questão foi a questão de áreas contaminadas. Também foi feito pedido de vistas e hoje nós estamos pedindo, fazendo pedido de vistas, o Estado também de São Paulo pediu, hoje nós estamos pedindo vistas no CONAMA sobre campos de altitude. Na questão específica de campos de altitude, suponhamos que o Consema estivesse normatizando alguma coisa. Nós vamos ter que consultar dois especialistas em biologia da Universidade de São Paulo e um especialista em geomorfologia. As questões ambientais, elas sempre se remetem a questões multidisciplinares que levam um período de tempo para a formação de valores. Então, o tempo de 8 dias é exíguo na medida em que você apenas consegue tomar conhecimento de um processo e quem conhece a Secretaria de Estado do Meio Ambiente sabe que para se conseguir vistas de um processo e para tirar cópia desse processo é uma situação extremamente difícil porque a cópia dentro da Secretaria custa muito caro. Então, há motivos operacionais que impedem esse acesso muito rápido. Além disso, se considere que as questões multidisciplinares que envolvem avaliação de impacto ambiental, elas demandam um tempo maior, que certamente não será o prazo de 8 dias. Então, é bastante razoável o período de 20 dias proposto pelo conselheiro Dibe e mantendo-se aí a perspectiva de que o conselheiro não precise convencer ninguém de sua dúvida, não é? Não é obrigação do conselheiro ficar convencendo politicamente outros conselheiros, mas sim ele deve exercer a sua prerrogativa da formação do seu critério de valores como uma responsabilidade que o conselheiro tem no exercício do seu papel. Então, nesse sentido, é importante que se mantenha esse resgate no Conselho Estadual do Meio Ambiente, aquilo que nós já tínhamos consagrado há 10 anos atrás e que, por uma pressão política, foi tirado essa possibilidade de exercício da democracia e da informação, acesso à informação dos conselheiros. Me permita só uma correção. Há 10 anos atrás, a questão não existia porque o regimento falava apenas que o conselheiro podia pedir vista. A questão não estava regulamentada. Foi na hora da regulamentação que se chegou àquela propositura que ficou, de fato, muito apertada, que terminou impondo a votação de 2/3 do Conselho. O regimento antigo só falava que podia pedir vista, mas não dizia como, não regulamentava nada. Doutor Germano, por favor, se podia pedir vistas, é óbvio que um conselheiro podia pedir vistas. Não se especificava quantos conselheiros, não se especificava quórum. Não havia a perspectiva de um número de conselheiros. Se dava o direito a qualquer conselheiro de pedir vistas. A questão provocou tal incômodo na época, porque era uma questão que envolvia, se eu não me engano, o Sabesp, alguma agência de governo, eu não me lembro agora qual foi o motivo de pedido de vistas do conselheiro Elida Veiga, da SBPC, mas aquilo provocou uma reação no Conselho à época que trouxe uma norma extremamente dura de 2/3. Vamos resgatar exatamente aquele processo que nós tínhamos antes. Eu acho que ele era absolutamente saudável e, do ponto de vista do exercício do papel do conselheiro, necessário. Conselheira Ana Cristina. Uma questão de ordem. Dentro da minha proposta, eu posso fazer uma pequena sugestão? Eu entendo até uma parte aí das preocupações do conselheiro Jacques. Eu só não consigo compreender a questão do tempo, até porque quando a gente fala de um processo, por exemplo, de IARIMA, ou da construção de uma política pública, ou da discussão de uma lei, Helena, como foi
do município verde, ou como foi dos serviços ambientais, muitas vezes a gente precisa de um pouco mais de tempo e a gente sabe que é um processo lento. Então, 30 dias, ou seja, uma sessão dentro de um processo de construção de um licenciamento ambiental ou da gestação de uma política pública, não faz diferença na minha concepção. 30 dias não faz diferença, né? Agora, a preocupação do Jacques pode ser, talvez, contemplada, Jacques, se você concordar com isso. Se preocupa, e eu acho que não deveria se preocupar com isso, com eventual tentativa de procrastinação, eu não vejo porquê, em momento algum, até sugiro isso agora, aí vem a minha sugestão de alteração também, que esse conselheiro ou esses conselheiros, que eventualmente conseguiram a vista sem necessidade de se justificar previamente, que pelo menos, e a gente tem o hábito de fazer isso, justifique a sua vista mediante a entrega, não precisa ser de um parecer, mediante a entrega da sua dúvida, né? Que indique o porquê naquele momento. Olha, eu tinha esta dúvida por causa disso, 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 daquilo, não tenho mais. Vai ter que ser feita, ou persiste a minha dúvida, trago a minha sugestão, vai ter que ser feito isso dentro do prazo regulamentar, que a gente vai decidir, eventualmente, se aprovar, de 15 dias, de 20 dias, entregar para a Secretaria Executiva. Então, talvez isso já contemple a sua preocupação da pessoa, eventualmente, querer tirar aí o processo para procrastinar o procedimento. Eu acho que seria, então, essa proposta aditiva. Você tocou em dois pontos. Um, que o conselheiro, ou quem pedir visto, teria que, no final, apresentar um parecer, digamos assim. Um relator, mas coisa. Agora, que o pedido tem que ser justificado, tem que ser, isso é um inciso anterior, que é o inciso 4º do mesmo artigo. Lá está dito, pedir vista de processos relativos à matéria constante da ordem do dia, desde que devidamente justificado. Onde é que está aqui? Desculpe. Inciso 4º. Inciso 4º? Não diz isso, doutor Jonas. Solicitar o presente do artigo 16? Inciso 4º do artigo 16. No meu está dizendo... perdão, estava lendo 5, tá certo, o 5º. Não, pedir vista de processos relativos à matéria... Sim, tudo bem, é isso mesmo, tá correto. Então, é uma proposta aditiva se eventualmente contemplar aí a preocupação do conselheiro. Eu estou entendendo aqui uma coisa muito particular. Com relação ao prazo de 15 ou 20 dias, não haveria nenhum problema para que o conselho pudesse analisar a questão, é votar ou não votar o pedido de vista. Isto é, ele ser concedido automaticamente quando pedido, que é a proposta do conselheiro Fábio Dibe, né? Ou ter que se votar. Conselheira Ana Cristina, essa é a questão. Não, eu só queria lembrar que, diferentemente do que a gente está discutindo, o processo de licenciamento ambiental, o EA-RIMA, tudo que diz respeito ao licenciamento, não fica disponível 8 dias. Né? Na verdade, entra aqui, o EA-RIMA vai para o CONSEMA, o EA-RIMA fica disponível na região, quando quando a realização das audiências públicas. Quer dizer, tem todo um processo. E assim, não há, eu não vejo que esteja havendo dificuldade de consulta a processo. Se isso acontecer, eu peço, inclusive, que vocês falem comigo, porque não é essa a diretriz que a gente dá na casa. Quer dizer, é para facilitar o acesso, quiser cópia e-mail digital do EA-RIMA, a gente fornece. Enfim, eu acho que isso, o processo é público desde do momento que ele é autuado aqui. Então, quer dizer, não é 8 dias que se exige para fazer isso. Então, é uma coisa muito, muito mais longa. Quer dizer, é o tanto de tempo que dura o processo de licenciamento. Esse processo está aberto, está disponível. E assim como outros processos dentro da casa, todos são públicos, né? Então, a gente não pressupõe que nesses 8 dias, ninguém faz nada em 8 dias. O parecer não foi feito em 8 dias, o E não foi feito em 8 dias, e nem a análise. Agora, que de fato todo mundo tem acesso à informação do que está acontecendo ao longo deste tempo... de 1 ano, às vezes, 2, 6 meses, dependendo do estudo, ou 7. Então, eu acho que não é por isso, por falta de informação ou por falta de acesso ao processo. O conselheiro Fábio Dibe, conselheiro que estou levantando a pergunta, se há algum outro conselheiro que quer manifestar sobre isso, se, porque para não deixar que só eles falem e em seguida a gente, eu dou a palavra para eles. Doutor, só uma questão, é uma parte, se a Ana Cristina me permite. Eu vou exemplificar um caso, Ana Cristina, extremamente relevante para o Estado de São Paulo, que foi a questão das áreas contaminadas. Né? Perdoe, desliguei aqui. O Estado de São Paulo, na verdade, foi o propositor de quase toda a norma, a gente sabe disso. Os técnicos da casa que têm a expertise suficiente para fazer a proposta da norma. Isso é um fato que o Brasil inteiro conhece. Né? Então, a partir deste fato, quer dizer, que foi uma proposta nascida aqui dentro, houve um processo que se desenrolou por anos,
E todo esse tempo o Estado teve acesso, né? Todo esse tempo o Estado teve acesso, pôde se manifestar, passou por diversos setores específicos, câmaras técnicas específicas, e ainda com todo esse conhecimento de causa por dentro do processo, o Estado em algum momento basicamente disse: preciso de vista para pensar, para analisar e para fazer uma proposta. Ninguém questionou, ninguém o arguiu, simplesmente e automaticamente a vista foi dada para que o Estado pudesse se manifestar de acordo com a nova conjuntura formada a partir de anos de processo. Então, quer dizer, quando a gente consegue elucidar um fato como esse, ou seja, demonstrar que, nada obstante a publicidade que exista no processo, o tempo de publicidade que exista com relação a esse processo, pode ocorrer em algum momento antes da votação a necessidade de uma consulta aos próprios técnicos da casa. Mas eu não estou negando o pedido de vista. Não, eu entendi, eu entendi. O que eu acho é que tem que ter um regramento. Não, perfeito, só o que eu estou dizendo é o seguinte. Pedido de vista, eu não sei o que aconteceu exatamente, tá. Mas assim, de fato, a gente não nega que tem que ter pedido de vista, acho que isso está resolvido. Não, eu só quis aproveitar o seu exemplo. O problema é que há que ter um regramento. Tá. Não, eu quis aproveitar o seu exemplo justamente para mostrar que essas coisas acontecem. Eu não, nem falei que você está contra o pedido de vista, nada disso, é só para mostrar, elucidar para os nossos pares aqui, que ainda que tenha nascido aqui dentro, vocês tenham feito praticamente tudo, surgiu lá no final um momento e ninguém questionou a hora que vocês falaram, eu preciso de vista para manifestar. E foi por uma sessão só. Na próxima sessão já foi votado, inclusive. Quer dizer, isso é um fato. Então, talvez isso possa elucidar um pouco os conselheiros para entender o porquê da nossa preocupação. Conselheira Neuza, depois alguém ali levantou também a mão. Eu até entendo bem a preocupação da bancada ambientalista. Agora, eu acho que a gente está discutindo duas coisas numa só. Assim, quando se fala em o Consema voltar a analisar ou eventualmente vier a analisar a rima, a Ana Cristina está coberta de razão quando diz que não tem sentido um pedido de vista no EA Rima, que ficou mais de ano à disposição. Isso é uma coisa. Outra coisa é a nova função do Consema, que é fazer normas, que é fazer resoluções, que é fazer moções, e que exige das câmaras técnicas que estão previstas um longo trabalho, com especialistas, etc. Nesse caso, eu acho que um pedido de vista poderia ser de duas entidades juntas, e que nem precisaria ter aprovação do Consema. Primeiro, no primeiro caso, o empreendedor tem pressa e a regra que estabeleceu que poderia estar à disposição está no órgão ambiental, está quando se publica, foi protocolizado o EIA, ele está à disposição do público muitíssimo mais tempo do que a possibilidade que se daria com uma vista no Consema. Isso é uma coisa. Outra coisa são, como vocês falaram, por exemplo, quando se faz uma lei sobre, vamos supor, manguezal. Então, a Câmara Técnica se debruçou, estudou, vai vir para o Consema. E os conselheiros têm todo o direito de pensar que seria necessário um prazo maior para eles entenderem, pesquisarem. Se a gente separasse as duas coisas, talvez a gente chegasse a um acordo. É uma sugestão. Pelo que eu entendi, a sua proposta era que, no caso de pedido de vista para a matéria relacionada com normas, isto é, que está sendo elaborada, precisa de discussão, concessão automática, sem necessidade de votação. Casos de EIA-RIMA, não. Foi isso que eu entendi bem. Então, tá bom. Tudo bem. Conselheiro Bocuí. Bom, doutor Germano, não se deve fazer distinção das duas questões. Parece que eu estou vivendo aqui um mundo teórico e em outras situações, um mundo prático. Às vezes, às vésperas do licenciamento, quando o Consema pauta alguma questão específica, a comunidade local aciona o movimento ambientalista, trazendo novos fatos sobre aquele empreendimento e, muitas vezes, exatamente no momento que vai para o Consema, é que é despertado o interesse e, enfim, a gente acaba tomando conhecimento de outros elementos que suscitam dúvidas e demandam aí que a gente se debruce mais sobre o processo. Isso é um fato muito comum.
A outra questão é que não se trata só da questão do estudo que tramitou por tanto tempo, no caso do licenciamento, a Ana sabe bem disso, mas o parecer conclusivo do DAE, a gente tem acesso a esse parecer quando ele vem para o Consema, nos 8 dias que ele vem para o Consema. E aí o DAE conclui por uma série de fatores pela viabilidade do empreendimento, e às vezes o próprio parecer do DAE é que suscita, nesses 8 dias, todo um questionamento daquele mesmo procedimento. Então, há dúvidas sobre os processos de licenciamento, há dúvidas sobre zoneamento, por exemplo, zoneamento de qualquer tipo, de planos de manejo de unidade de conservação, que implicam muitas vezes a consulta de mais especialistas. Então, eu não vejo por que fazer uma distinção entre a discussão de políticas públicas, de zoneamento e de licenciamento ambiental. Em todas as situações, a necessidade de informação me parece que ocorre. Por outro lado, se nós pensarmos que o Conselho Nacional do Meio Ambiente estabeleceu um critério interessante do ponto de vista de instrumentalização do próprio Conselho, é que o pedido de vistas ele seja colocado pelo conselheiro que pediu vistas um relatório que seja disponibilizado para todos os conselheiros. E no prazo de 20 dias, se tem uma nova reunião do Consema em 30, é possível que isso vá para o site da Secretaria, para o site do Consema, ou que ele seja enviado aos conselheiros junto com a convocatória. Isso seria uma forma de dar responsabilidade ao conselheiro que pedisse vistas, no sentido que ele apresentasse o relatório, não é? E que esse relatório fosse, então, juntado ao processo e disponibilizado para benefício de todo o conselho. Então, eu proponho que se mantenha para todas as situações, não se... faça nenhuma discriminação com relação a nenhum, ou política pública, ou licenciamento, o que for, e se coloque... Em permissão à parte, lembro que o CONAMA não aprecia EIAs RIMAS. Algumas vezes, doutor Germano, situações de empreendimentos que são de preocupação são pautados no CONAMA, a pedido de vistas de determinados empreendimentos que passam, sim, pelo CONAMA. Ele não aprova, mas ele tem apresentações no CONAMA de empreendimentos por solicitação da sociedade. Isso já várias vezes ocorreu. Então, eu acho que essa questão do relatório eu vejo como extremamente importante pela responsabilidade que se dá à questão. Portanto, seria um adendo ao que os senhores já estão propondo, que o conselheiro que pedir vista fica obrigado, dentro daquele prazo, a apresentar um relatório sobre a matéria. Doutor Germano, mas a questão ainda em jogo é votar ou não votar. Tá? Doutor Germano, eu queria propor que você colocasse em votação a redação original ou uma redação alternativa. Porque nós estamos com um problema de horário já, eu tenho que sair. Tá, já está muito discutido, acho que já podemos colocar isso em votação. Só para complementar o que falou a Neuza, na verdade, doutor Germano, eu entendo o seguinte, essa distinção não deveria ser feita entre a RIMA e política pública, por vários motivos. Talvez o principal seja um que o Bocuí acabou de levantar, e eu acho que ele é extremamente importante. Ainda que exista toda a publicidade, eu repito isso mais uma vez, é decisivo conhecer o que a Casa pensa, é decisivo conhecer o que a Casa imagina com relação a uma série de eventuais condicionantes que são exigidas, né, ou que venham a ser exigidas. Então, conhecer o extrato, o resumo, o parecer, a opinião, a gente só conhece nos estertores aí do processo, basicamente no final, quando ele vai efetivamente para uma votação para análise de concessão ou não de licença prévia. Então, lembro vocês aqui, conselheiros, que muitas vezes já ocorreu, inclusive, de casos exatamente nesse sentido, acabarem sendo tirados de pauta ou então, em alguns momentos, na sequência, se levarem novas condicionantes que muitas vezes são discutidas na hora. Eu queria falar uma coisa, depois de fato vou seguir a orientação da Helena e vamos votar. Já se debateu segundos. Bastante, acho que já deu para os conselheiros tomar consciência do que está em jogo e decidir. Só queria externar a minha opinião. Foi dito que seria democrático ao Consema permitir que um membro pedisse vista, levasse o processo, ficasse 30 dias ou quase isso com ele. Eu entendo que democrático é
que esse conselheiro se submeta à vontade de pelo menos mais 9 pares, e aí sim, com a concordância desses 9, leve o processo com outros mais, inclusive. Isso eu acho democrático. É pelo menos um percentual que concorde com essa ideia de suspender o julgamento, suspender a discussão da matéria. Segundo, é justamente ali, no Consema, que se debate. Ali é que vão surgir as dúvidas, as ponderações, as questões, e ali vai se poder aquilatar realmente a profundidade, a necessidade de adiamento, de mais exames. Então, todos os conselheiros têm responsabilidade suficiente para saber o que está ali em jogo. Então, não vejo esse temor, porque temer essa necessidade de 9 pessoas julgarem a favor ou votarem, porque isso é natural. O bom senso vai dizer claramente, puxa, realmente temos que estudar melhor, isso aí é uma coisa complicada, etc. Por último, se antes era necessário 2/3, agora nós já evoluímos para um número bem menor. Ou seja... Desculpe uma parte com um adendo. Eram 2/3 do Conselho. Do Conselho. Aqui é maioria simples. Se estiverem presentes 19 conselheiros, a gente pode votar. E, portanto... Com 8 já seria. Justamente. Você vê, é um número pequeno. Então, nós evoluímos de uma situação muito rígida. Agora vamos para uma situação bem mais flexível, mas é o meio termo. Agora, uma liberdade total para um conselheiro adiar o exame por simples vontade dele, sem se submeter a nenhum tipo de apreciação daquelas suas razões invocadas, isso sim me parece ditatorial, isso sim me parece antidemocrático. Só, de fato, pouquíssimo para nós, vamos votar, que eu acho que já está bastante maduro o assunto, conselheiro Bocuí. Dá para ele. Doutor Germano, ontem eu estive reunido o dia todo discutindo campos de altitude no PROAR, na minha instituição. Eu tinha reunião do CONAMA hoje, deveria fazer esse pedido de pauta no CONAMA hoje, tinha subsídios para fazer isso. Eu não pude ir ao CONAMA porque tive que vir aqui discutir a questão do cadastro de entidades da eleição. Eu mandei o meu ofício... Por um conselheiro, meu suplente, portador, que não tinha condições naquele dia, não tem condições hoje, de convencer 9 conselheiros do CONAMA daqueles pontos de vista que eu coloco ali claramente. Então, a proposta do conselheiro Jacques, ela não cobre essa perspectiva de impedimento de que eu não vá a uma reunião e faça alguém portador do meu pedido de vistas, quer dizer... Seria uma temeridade nós trabalharmos com essa expectativa de que sempre eu tenha que estar presente, eu que tenho a dúvida nesse caso e tenha que proceder a esse processo de convencimento. Então, me parece sim democrático cobrir a possibilidade, como eu estou relatando agora, em que você possa fazer alguém portador da sua solicitação. Bom, acho que foi bastante debatido, está mais do que maduro. Eu vou seguir o que... Como? Tá. Seguir o que a Helena propôs, vamos votar. A proposta que veio ao Conselho, se de fato ela não passar, colocaremos em votação a emenda também aqui proposta. E o que estava previsto no que para cá veio, depois de discussão na comissão, normatização é que o pedido de vista previsto no inciso 4 será votado pelo plenário e concedido se aprovado por maioria simples, podendo ser apresentado somente uma vez. Quem está a favor disto, manifeste-se levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Alguém votou contra? Como? Ah, eu não contei os 2 de cada. Não, desculpe. Eu vou pedir que levantem a mão de novo, eu não contei aqui. Desculpem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 favoráveis. Contrários? 1, 2, 3. Abstenções? Nenhuma. Portanto, veja, fica... uma lá. Como?
Quórum. Tem alguém que levantou-se aí agora e saiu, né? Veja, desculpe, tem quórum. Temos quórum porque nós temos 18, eu tinha ficado quieto, como estou presidindo a reunião e na ausência do presidente eu presido de pleno direito, eu voto com a maioria, portanto... 18 votaram. Dezenove votaram, acabaram de votar. 19 acabaram de votar. Então nós temos 16 favoráveis e 3 contrários. Reunião com o secretário. A questão tem o prazo dos 15 ou 20 dias dele. Eu não vejo dificuldade, se ninguém tiver nenhuma objeção. Um momentinho só. Eu não vejo nenhuma dificuldade, se ninguém tiver objeção, de que o prazo que está previsto no parágrafo seguinte, e que seria de 15 dias, seja alterado para 20 dias, que era a proposta do conselheiro Fábio Dippe. Ninguém é contra? Então vamos alterar para 20 dias, que é a proposta do conselheiro Fábio Dippe. E só tirei uma questão ainda, desculpe, Ana Cristina, é que ficou... mas como o regimento está sendo votado e ficou aquele parágrafo quarto do artigo relacionado com a eleição, que a gente lá no início teria dito que ele ficaria suspenso por enquanto. Eu acho que não. Não. Qualquer que seja a forma de eleição, a forma de eleição será aprovada pelo CONSEMA, não a eleição, mas a forma como a eleição será feita. Na forma de uma deliberação. É a concordância de todos presentes. É. Era só para ficar claro, eu não quero que depois caia sobre mim, que foi decidido assim o assado. Muito obrigado. O senhor se absteve. Uma abstenção. Muito obrigado. Está aprovado o nosso regimento interno. Até a próxima reunião, que será no dia 24. Não, só para lembrar, não vai ser neste auditório a próxima, vai ser no auditório pequeno lá no prédio 6, onde nós temos a nossa sala. Um auditóriozinho pequeno que há lá.